Fala galera, beleza? Ó, Charla Podcast no ar, cara, e hoje um programa especial, né, uma honra pro Charla Podcast ter essa nossa. oportunidade aqui, e a gente vai falar com uma das maiores jogadoras da história do nosso futebol. Com certeza. Tá né, pra sempre aí na história do futebol brasileiro. raiz. E tem muita coisa pra fazer esse ano, hein? Tem. Um filho. ano de pouca importância, né? De ano olímpico, né? Ano olímpico. <risos> <risos> um novo desafio aí no Rio de Janeiro. É mano. isso aí. Tá, tá metendo um pouco o gol, né? <laughs> Teve uma mudança ali, né é. acho que vai ter mais espaço é né? isso aí, então a parada é a seguinte ó, voadora no peito do like quanto mais like se a gente tiver pra mais gente aparece a nossa resenha, beleza vai mandando seu comentário, como sempre, super chat a gente tem mais facilidade de olhar a nossa equipe, de selecionar mas mandando comentário normal, a gente lê por aqui também, vai botando durante o papo aqui na, na resenha, beleza? O Charla é o quê, Beto Júnior? um podcast. Então né? tem gente ouvindo a gente agora. Exato. Mas a galera que ainda não ouve pode ouvir também. Nas quem, plataformas de quem áudio. Quem só né? assiste pode migrar lá pras plataformas. No Spotify é o podcast esportivo mais ouvido do Brasil. Isso, lá pode ver também. É, no Spotify já é, tem vídeo. Exatamente. Cola lá, ó, Spotify, Apple Music também no Deezer, beleza? Para você ouvir o Charla. Se você tá ouvindo agora, somos um canal no YouTube a caminho de um milhão de inscritos aí. Estamos chegando, então se inscreva também no nosso canal, beleza? Arroba Charla Podcast em todas as redes sociais. É só nos achar aí no Instagram, no TikTok, no Twitter e no Kawai. Kawai, né? Aprendi. Aprendeu, né? <laughs> <laughs> Falava kawai, kawai, kawai. É. Arroba Cantarelli Bruno sou eu e você é o. Arroba o Beto Jura, Underline. Show de bola, cara. Chega mais. Pô, hoje uniformizado, hein, mano? É, irmão, teve recebidos. Aqui. Pô, aí sim, é, ó. Eu ia pedir Aparecer nas redes sociais. Vai, é pesante, vai. é, pesante, é lindo, Eu fotografo ele é. depois. Tamo junto, Adidas, é nóis. estamos chegando pesadão, a parada é essa. Beto, você já teve pressão de fazer algum podcast, irmão? Acho que quando, quando, Eu esse, já te... quando esse aqui nasceu, né? <laughs> Falavam que é, era programete. É. Não, às vezes aparece mesmo. uma galera, tipo, aparece essa jogadora aqui, que aí Sim. Ele fica pressionado. Exatamente. <laughs> tem que conduzir uma resenha. É. e tem o sentimento de um zagueiro, irmão. Exato. Aí. Mas tem uma, uma, uma dica para isso. Ah. Cê, o primeiro podcast que já fazer, você vai fazer de uma forma ruim. Não tem como. Ah. Só que pra ter o centésimo, tem que ter o primeiro. É isso então aí. relaxa. Então a gente enfrentou essa pressão. E faz, exatamente. Tá, tá relaxa e faz. Com a gente aqui é alguém que enfrenta muita pressão e resolve. Porque é craque demais, braba. Cara, ver a Cris jogar é um privilégio para qualquer um. Porque Com sempre certeza. avante raiz. Aquela que encontra os caminhos né, no Arrasta menor espaço a possível. Arrasta zagueiro zagueira. É gol de cabeça, gol de tudo que é jeito. Então, com a gente, uma das maiores jogadoras da história no, no, do nosso futebol. Palmas pra Cristiane, que está no chão <laughs> Boa, Cris! <laughs> Lixo, a Bem gente vindo. é uma honra trocar uma ideia contigo aqui. Bom, primeiro que eu tô feliz pelo convite. Que bom que deu certo, né? Já que nosso é. calendário é uma loucura. <laughs> Brasileirão começa na sexta, já tô falando. Sexta-feira tem jogo contra o Palmeiras, estreia. Eita, já, já começa como? Já começa como? As três primeiras rodadas, né? Palmeiras, Cruzeiro e Corinthians. Tá bom, bom. Tranquilo. Então, é. já começa daquele jeito, mas estou feliz de estar aqui com vocês. Trocando esse passe aqui, né? Vocês é. tá falando agora de nervosismo, né? Eu também sempre fico, né? Participando de, de podcast <laughs> ou, ou de entrevista, porque foge um pouquinho das nossas quatro linhas, então dá aquele nervosismo na hora de bater um papo. Mas vocês já tão? <risos> ah, <risos> já, vixe. a gente fica aqui, de frente foi. com você, assim, pensando, a gente fica pensando então. assim. O que, que as zagueiras passam, né, mano? É, já foi. <laughs> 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 mentalizando na véspera do jogo. Já. É. E a Cris já veio a cortar pra cá, cortar pra lá. Eu não vou dar espaço. É. <laughs> agora, Cris, pra começar, mano, eu queria que você contasse pra gente sua história. Hoje, pô, centroavante do Mengão. A gente vai chegar lá, vai falar muito sobre, sobre esse momento da sua carreira, é ano olímpico e tudo mais. A gente tem que falar muito sobre isso. Mas agora, cara, como é que você começou a jogar futebol? É, como, é, como é que a Cris entrou nesse meio? Assim, qual era o seu sonho lá no início? enfim da onde veio a cris bom eu sou de Osasco sou de São Paulo Boa. é do bairro do Jardim da Abril e é muito doido porque eu não meu pai não joga a zero futebol meu pai é horroroso <laughs> é, meu irmão jogava futebol na rua eu tinha uns seis anos mais ou menos e aquela coisa de brincadeira de rua que hoje infelizmente é um pouco mais difícil né a criançada tá curtindo a brincadeira raiz e eu era Sim. essa criança né de estourar o dedão enfim <laughs> E não, não sei quem me apresentou o futebol, mas era algo que eu tinha comigo. Sim. Eu gostava de futebol. Né? Era uma atividade que você curtia? Eu curtia muito. Eu ganhava a boneca, porque na época tinha aquela coisa do menino brincar com bola, menina brincar com boneca, enfim. E eu não gostava, eu odiava ganhar boneca, né? Eu cortava o cabelo da boneca e arrancava a cabeça. É mesmo. Pra jogar. <laughs> pra, jogar. <laughs> pra jogar. E aí, às vezes, era proibida de ir pra rua pra jogar futebol, mas não, não não sei. Até hoje eu realmente não sei dizer como que veio aquilo. Eu tenho a sensação que era meu. Aquilo veio comigo e, e, e o futebol era algo que seria para mim. Meu irmão fazia escolinha. E eu ia atrás do meu irmão, às vezes, quando o meu irmão parava um pouco ali, eu que entrava no campo com seis, sete anos, corria, fazia o gol do lado, pegava a bola, atravessava o campo todo do outro. E o treinador falava: Ah, essa menina vai jogar futebol. E minha mãe: Não, não vai, porque não sei o quê. Uhum. Acho que era muito mais medo do preconceito do que claro. de proteção, é. né, na época. Eu tinha um primo que jogava profissionalmente, chegou a passagem por, por, por alguns clubes. É, tio também, mas que não teve oportunidade né, na, na época, mas não não tive al alguém assim para ficar todo dia. Vem aqui, você vai jogar futebol. Era meu. Eu queria ir para rua para jogar futebol desde os 6, 7 anos de idade. E jogando você a única menina. Única menina, na rua era a única menina Conto de menino jogava na rua é... Na escolinha do seu irmão também Na escolinha do meu irmão mesma coisa não, não existia na verdade na época, não tinha Era sempre esporádico, era uma menina ou duas Na, na escola onde eu estudava tinha outra amiga minha Então eu acabava entrando nos, nos intervalos ali de Pra jogar bola com, com os meninos Mas na rua era a única menina mesmo Então Carinha. apanhava, é. tomava confusão É mesmo, Cris? Ah, é porque os meninos gostavam de chamar drible, né? Sim. Então você imagina, você tem dez é meninos, e... meninos, só você de menina e vai. aquela coisa do, do preconceito que tinha na época, você dribla todo mundo, vai apanhar. os eu... É isso aí, eu e era eu super vou... magrinha, super magrelinha, então era rápida e apanhava mesmo, meu irmão que me defendia, às vezes é. ele, ele entrava no meio. A gente viu recentemente, é... óbvio, a sociedade ela avançou, né, em Sim. muitos pontos e a gente é da mesma geração, e, pô, eu tinha grandes amigas que, que jogavam bola, né? E era isso que você falou, era uma, duas, né? Assim. E a gente viu recentemente a Giovana, do Botafogo, né? Passando por, por uma situação Sim. como essa, assim, e também. E de... formaram uma, uma, uma é. categoria pra ela poder jogar, porque ela pra jogava poder... com os meninos. Os meninos, Sim. Assim, Muitas vezes os meninos é, se a bola, porque é. ela driblava e tudo mais, assim. É, mas quando você vê isso acontecendo hoje em dia, deve ainda bater um porra. Hein? ainda essa parada é, além de bater em mim, bate também um lado muito de educação, porque em alguns vídeos que eu acompanhava, os próprios pais incentivavam os filhos a baterem nela então isso, é, isso é, aí verdade. já é um buraco é mais embaixo, é, e verdade. aí po, isso pode ser mudado, poderia ser mudado, poderia ter um lance de, vai dividir bola, não tem como, você tá jogando futebol você vai dividir e, e, e dependendo da idade e a proporção de força ele é até tranquila, tá é. ele não muda muito não Passou, obviamente, o menino, ele sempre vai ser mais forte do que a gente. não Isso é um fato, né? Uhum. para quem é, estuda um pouquinho mais, óbvio que tem aqueles que, ah, você perdeu pro Sub-15. Aí você vai ver o Sub-15, o moleque tá de cavanhaque. É. Diferência é. hormonal, <laughs> <tô, risos> desenvolvimento. Totalmente né? fora não. da curva. E aí isso, de certa forma, é o que mais me chateia. E claro, o fato de ainda ela tá ali, estava no meio de, de, um, de uma equipe que só era de meninos. Eu me vi ali, porque eu comecei assim, né? Quando uhum. eu Comecei na escolinha, jogava na rua, meus pais não tinham condições financeiras, minha mãe empregada doméstica, meu pai era caminhoneiro. Caramba, é, assim. a gente morava no quintal da minha avó, então nem a nossa casa a gente tinha. A gente morava no quintal da minha avó, e esse vizinho olhou e falou: essa menina é diferente, ela tem que estar numa escolinha, né? E aí tentou com a minha mãe, minha mãe proibiu, não deixou. Na época eu fui fazer um teste na ginástica olímpica, porque eu fazia capoeira. E o, <laughs> e o patrão do meu pai falou: Ah, eu vou pagar tudo para sua filha fazer. Nossa, saída no mortal. Aí não passou, já passou na hora. É. Mas não deu certo porque eu bati o horário de escola. E aí até que minha mãe cedeu porque eu chorava muito. Chegava em casa sempre chorando porque algum vizinho me xingou. Algum amigo me bateu. Ou até eu tentava fazer amizade com as próprias meninas. Mas como eu vivia shorts, camiseta, descalço, com o pé preto e com o dedão estourado, <laughs> eu não conseguia nem entrar no grupo das meninas mesmo. Porque eu vivia suja. Então tinha aquela coisa de, ai. Toda suja. E aí minha mãe cedeu para que eu pudesse entrar na escolinha. Então ele pagou tudo para mim. Pagou matrícula, uniforme, chuteira. Cara… É, esse mesmo padrão que tinha. O, o, não, era um, ele acabou virando meu padrinho, ele era um patrão, vizinho, o vizinho nosso. Que incentivava. Ele incentivava, ele acabou virando no meu padrinho de futebol. Ah, Pô, que e aí, legal esse cara, hein? É, ele pagava. Infelizmente, já faleceu há muitos anos, o Josias foi o anjo na minha vida, Pô, ele bacana. mudou. Porque não tinha condição, né? Sim. Meu pai, eles tinham condição de. Comprar comida para dentro de casa, mas não tinha condição para comprar uma chuteira, uma roupinha, é, pagar mensalidade de escolinha. Minha avó, na época que a passagem era um real, às vezes ela conseguia me dar um real para que eu fosse para o treino, mas não, se não, era 40 minutos para ir e 40 para voltar. Eu tinha 12 anos. <laughs> é, mas agora, eu acho que tem, tem um exemplo muito legal do, do seu Josias aí, né? Isso. É, e a gente. Fala com muitos homens, né? Eu acho que a gente tem uma participação legal, principalmente na sociedade de hoje, que é, cara, incentiva, né? Incentiva a menina. A futebol. Que é, Entendo. pô, é... A Cris tá falando que ela nasceu jogadora de futebol. É, é muito claro. Né? É nato, é talento, sim. é enfim, gosto, enfim, é isso. E ele teve uma baita de uma percepção, tiver é, ali de jogar, né? E, e falou, opa. E os homens têm essa participação, acho que quando a menina é pequena, de incentivar a bota numa escolinha, né? Sua filha, o sem marmanjo que tá vendo a gente aí. É isso, né? É eu incentivo. Acho que eu... e, e acho que além do incentivo dele, era a vontade que eu tinha, porque ele poderia me incentivar e, e você, eu. Ah, é. não. Ah, ah, tá é chovendo. Mim, não, ah, tá chovendo. Chovendo, eu ia e era terra, né, o campo. Hoje é tudo sintético. Hoje é uma maravilha. É, era, o era, terrão. era terrão, terrão. Então, um chovendo, Cris, não vai, filha. Vai ter terra, vai estar tá tudo cheio de lama. Mas eu ia andando na chuva é. e voltava e falava não. Não teve mesmo, mãe. Voltei. Voltava para casa. É. Você nasceu para isso, assim? Eu acredito que sim porque não tinha outra coisa que me apresentasse que me tirasse o brilho quanto jogar futebol e ganhar uma bola dente de leite, aquela que você <laughs> chuta e faz mil curvas. É. Não tinha outra coisa que não fosse isso. Tá, Só um pouquinho Sobe por isso. Isso. Sim. Foi. Boa foi. Show. Nesse, quando você entra na escolinha, né, começa a, aí começa, imagino, se inserir ali num ambiente mais, aí se começou a, Encontrar outras meninas, ajudar. Era só não, menino. menino. <laughs> Ainda não. E entrava pra formar o time com o menino. Só menino. Quando eu entrei, era só menino, não tinha. Eu era a única menina e eu era meia esquerda, né? Porque ele falou: eu cheguei de meia esquerda e aí ele falou: não, vai um pouquinho mais para frente. Vai ficar é. mais perto do gol. Só que ele teve que acontecer essa mudança porque eu comecei a apanhar dos meninos, Sim. né? E aí os meninos eles juntavam dois três já para entrar hum. em mim porque tomava drible tinha aquela zoação é. deles, né? E aí ele falou bom eu preciso montar uma equipe feminina e aí também porque eu fui proibida de ser inscrita em competição masculina, né? Ah. Eu viajei para uma competição com os meninos. E aí tava no banco, aí o treinador do outro time nem ligou. Aí olhou, eu fui entrar, ele: "Ah, menina, nem ligou". Tipo, aí só que aí aquilo, né? Comecei a driblar, tá a lento. passe, fazer gol. <laughs> aí ele: "Não, porque menina não pode". É. Tem que proibir. Não, porque aí eu falei: "Cara, eu não vou conseguir jogar". Uhum. Aí proibiram e ele falou: "Bom, tem que montar uma equipe", mas não existia nada de categoria de base que se tem hoje. Então eu tinha é. 14, eu jogava, com, eu tinha 12. Eu jogava com menina de 16, de 18, de 15. E aí entrei nesse time. Cara, Ele montou um time assim. E aí tem uma outra parada aí, que é, que é a seguinte, né? Assim, a gente tem a dificuldade do, do menino de se tornar jogador de futebol, principalmente num país tão desigual como o nosso, né? Muitas vezes a ascensão social ali da família. Mas olha as dificuldades que que as meninas passam. Nem existia jogador. a possibilidade de jogar. Isso né? não existia. Os Sei homens, lá. pelo menos, tem lá. vão jogar. É... A dificuldade está na hora de quem vai virar jogador. Exato. Mas praticar... A prática tá ali pra eles. Agora a menina nem praticar de, de Não tem esse direito. O tipo, se ele é uma coisa improvisada, é. né? É. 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 E aí e a gente tá, tá, tá falando numa época que é, era muito difícil o futebol feminino, né? Eu entrei em 2000. Não, 98, 99, na escolinha. E 2000 foi quando eu entrei no primeiro clube, né? Que foi o Juventus da Moca. E consegui ser vista… Porque uma das atletas que, que jogava na equipe, ela morava do lado da escolinha. Aí ela ligou para o treinador e falou: Nossa, você precisa vir aqui ver que tem uma menina aqui que é muito diferente, muito fora da curva. E aí foi quando ela me viu e falou: Vem fazer teste. E aí que eu fui entender e saber que tinham um, mais meninas, né? Que Cara, tinha… Olha, ah, a gente, só aí? É, quantos anos? eu tenho hoje 38. Mas você tinha nessa época… Que eu você tinha foi uns 12 na escolinha. Eu fui para pro Juventus com 14. Aí, no Juventus, era um time de meninas. Era um time que, de fato, tinha mais de uma categoria. Porque ah. ela tinha meninas mais jovens, que, vi, que vieram de outros estados. Então, morava no alojamento. E a equipe mais velha. Então, ela tinha uma equipe que jogava futsal e jogava o campo. Sim. Eu nem nem sabia, né? Para mim eu tava ali na escolinha com aquele grupo das meninas, jogava às vezes contra outras equipes, mas ponto. Uhum. Não imaginava que tinha toda na época esse lance de de clube mesmo como foi o Juventus. E aí eu fui fazer teste de futsal. No futsal ela já ficou louca, porque é magrela, o futsal curto, tinha que pensar rápido. Então o futebol de rua me ajudou muito pro futsal. Ele ajudou muito. Ele ajudou o, muito, mentiro, tudo, é. ele ajudou o horrores. passo curto, né? É isso né? aí. Terreno é. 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 regular. Exato. E aí fui pro futsal, facilitou. E quando eu fiz o teste no campo, eu passei. Só que eu era extremamente tímida, assim, num nível muito grande. É mesmo. E eu tinha que sair de casa. Imagina, eu morava em Osasco para ir para Moca. Então Deixa eu tinha. É muito... São era muito Era muito longe. É um então eu tinha que morar no alojamento. Então imagina, sair da escola, morar num alojamento, sair de casa. Eu ainda era uma criança. Sim. Uhum. Então eu fiquei assim, me assustei, falei, poxa, eu vou trocar de escola, meus amigos, ah, eu era muito tímida, extremamente retraída, eu falei, como que eu vou mudar tudo isso? Aí meu irmão com a minha avó, na época falou, não é o seu sonho? Você tem a oportunidade agora? Não é, o que, não é o que você tanto quis isso aqui? É. Aí eu fui, tá bom, vou ficar uma semana, vamos ver se eu vou me adaptar. E aí, foi indo. Outras meninas moravam em outros estados e tinham a mesma idade que eu, então eu comecei a, a me inserir dentro do, do grupo. Caramba, e a gente tá falando assim: isso é, é uma história de superação muito grande, uma das maiores craques que a gente tem, né? Mas tem todo um cenário. Olha como que... é que foi pra forjar isso? Como né? é que. <laughs> é. é tipo assim: não, não queremos a maior craque da história. Era uma das maiores características da do futebol brasileiro. Portas fechadas, é isso. E a Cris foi, mano, abrindo as portas e é. tudo mais. Agora, você é. lembra a primeira vez? E eu acho muito legal a gente falar da, das pioneiras, né? Porque eu me lembro muito da CC jogando, mano não tinha grito da time tipo do São Paulo para né? é, pela Cissi um, um time dos homens que, que é, jogar. passava na Band né Luciano do Vale e tal né Fe, é, tinha os campeonatos Sim. e tal e eu lembro dessas dessas jogadoras Cissi Caciléia tinha isso lá e tal Michael Jackson é como é. é qual é a primeira jogadora que você lembra assim? Falou, cara, ela joga lá e pô, passa na TV e eu, tal. Eu fui ter essa noção de, de seleção mesmo, né? Das meninas nas Olimpíadas, justamente quando eu entrei no Juventus. Porque quando eu, eu estava na escolinha, olha, eu não sentava para assistir jogo. que eu queria ficar na rua 24 horas por dia. E solta pipi, roda é, pião é, e joga bolinha né? de gude, e sobe em árvore <laughs> é. e assim, era isso. Então, como eu morei, comecei a morar em alojamento e meu negócio era só isso, treinar… Escola e casa, uhum. então na hora ali a gente começava a se reunir na sala e eu comecei a acompanhar mais as meninas. E quando eu entrei no, no, no Juventus, a gente já disputava é, competição em que algumas dessas atletas ainda jogavam na época o Campeonato Paulista. Então foi quando eu comecei a jogar contra essas meninas. Já, né? É, e aí mesmo eu fui. É, mesmo com 14 anos, aí eu fui <laughs> começar a falar: cara, que legal, os meus na seleção. Tá jogando, é, na nossa cabeça aquela época já era tudo. É. Não tinha nada, mas pra gente já era tudo, é. né? Só o fato de você estar tá na seleção, Sim. pra gente ela já tinha um mundo todo. Tem o jogo transmitido. Né? É, jogo transmitido, aquela coisa toda. Então comecei a acompanhar mais. E jogando contra. É, Nilda, Nildinha, Roseli. Roseli. Grazi, e, hoje, moleque. que tá como na coordenação do Corinthians. É. Então, comecei a, a, a acompanhar essas meninas e, e, e falar. Elas são muito fora da curva, assim. E, e gostaria de um dia estar tá jogando com elas. E depois, é. mais para frente, aí depois de uns anos, isso acabou acontecendo. Consegui jogar com algumas ainda. É, Tu é das que acha, assim, que a Cici, por exemplo, que eu lembro da Cici jogando assim. Ela hoje, assim, seria tipo o melhor do mundo, assim? Cara, posso falar? A nossa geração ali dela, da da, da, da minha, um pouquinho que veio da Veio Full, um pouquinho depois, é. Hoje, hoje, eu falo tranquilamente, aos 21 anos, cara, eu acho que a gente estaria com muito dinheiro. Não, eu, eu, sem hipocrisia, Sim. sem ser, me achar demais. Por quê? Aos 18 a gente já tinha, eu já tinha medalha olímpica já tinha sido artilheira da Olimpíada. É, tu, tu surge ali avassalador muito é, nova. Aos né? 21, já, já, eu já era a terceira melhor do mundo com a Marta. É. Então você imagina hoje hoje, se a gente tivesse esse status, é. o que, que a gente seria? Com o Caraca, tamanho do mercado como, que se formou. Com né? o mercado que se formou hoje de venda de atleta. Com a forma como a Copa do Mundo está sendo vista no mundo inteiro. Com, né? com, com potência de marca, com, com tudo. A Europa então, é bem inserida hoje, no Hoje, imagina o que, que a gente seria. É. Com 21 anos. Quanto é. que a gente não valeria no mercado? Hoje você tem a jogadora mais cara do mundo, se eu não me engano. Eu acho que ela. A segunda mais cara, ela é colombiana. É uma jogadora do Chelsea. É a segunda mais cara do mundo. Aham. É, e aí você. A gente tá falando é a da... Catalina Usme não? Eu não me lembro agora. Ah, e aí você tá falando da Colômbia, que, dentro Benina do contexto Caicedo, de, né? de seleção, não conquistou o que nós conquistamos. Sim. E aí não entrou em lista de melhor do mundo. Então você imagina a gente. Já com esse tudo. É, é. Porque na América do Sul, anos... até hoje, né, a Colômbia fez uma excelente Copa do Sim. Mundo, Sim, agora. É agora. Mas agora... até agora é Brasil Exatamente. e o Brasil. Então hum. imagina quanto que a gente não valeria hoje. Com certeza. Seria muito fora da curva. E na época, quanto, quanto vocês valiam? Assim? 25 reais de diária. Pra jogar na seleção? Era. 25 mangotes. Quando eu entrei na base, era 15, eu era 20. Na Sub-19. Minha primeira convocação foi com 15 anos. Criaram pela primeira vez uma categoria de base, porque não existia. Criaram uma Sub-19. E a gente tinha 14, 15 anos. <laughs> pra jogar na Sub-19. Pra jogar na Sub-19 e aí criaram a primeira Copa do Mundo e a nossa diária era, e era isso eram uns 15 e 20 reais no máximo e aí, a gente ainda a chuteira não tinha chuteira então eu já eu usava a chuteira numa convocação aí de repente na outra a outra usava a mesma chuteira aqui ó mas é o meu pé é de um jeito o pé dela é de outro não tem a mesma batida é, top a gente tinha que colocar o um nome para pegar na próxima convocação porque tinha que devolver perdi. então é você foi isso aí Primeira, primeira grande competição Caraca. com a seleção foi, foi, foi qual competição? Foi O meu primeira grande competição. Foi a Copa do Mundo. de… Foi a primeira Copa América, porque com 16 eu subi para a equipe adulta. Eu, eu com 16, <laughs> a Marta com 15. A gente foi para o tipo, time principal. E aí, meu primeiro desafio foi a Copa América. Você principal. jogando no Juventus? Jogando no Juventus. Ah. A, foi a Copa, a Copa América. Sim. E aí, depois a Copa do Mundo em 2023. É, ainda tava em, em, em introdução de entrar na equipe principal eu era muito nova eu tinha 17 16 para 17 anos e aí veio E aí veio depois o pan que foi quando eu fiz o gol de ouro na época que aí. era o gol de ouro era reserva super novinha entrei não, pô, foi em Santo Domingo. Santo Domingo, é, antes daqui, 2000, é, 2003. Foi esse gol, aí é brabo, eu lembro desse gol. E eu... aí, entrei, fiz o gol, ganhei uma medalha. Aí, eu já deu uma melhoradinha. Eu falei, ó, oh, já tô ganhando um destaquezinho, <laughs> né? Que você, é uma medalha é. importante, você faz um gol de ouro. E aí, quando entrou, 2004, com o Renê, que ele teve o maior é. desafio aí, mas, né? Mas ali nasceu o seu primeiro Copa América, né? seu primeiro grande evento com a seleção. Quando você tá inserida no grupo ali, você ainda não era titular do time, Sim. mas tava no grupo pra disputar isso. O quê essas coisas que você contou agora no início, do chão de pedra, do tiozinho do seu padrinho da bola, que te deu uma, uma oportunidade ali para você treinar, as escolinhas, as dificuldades, o que, que aquilo ali você conseguiu transportar pra aquele? Falando: Caramba, tô aqui com toda a diversidade, mas você mesmo falou. Olhando hoje, era precário, mas pra você era, pô, tô na Copa América na seleção brasileira, né? O que, que isso tudo te deu assim? Falou: caramba, vou usar isso tudo agora pra meu, meu, meu favor, né? Eu acho que foi muito rápido para mim, imagina, 15, base, 16, seleção adulta, tô numa Copa do Mundo, já com 16 anos, 17 anos, foi tudo muito rápido, mas eu, eu sempre tive como objetivo mudar a vida da minha família, porque nós não tínhamos a nossa casa, não tínhamos nossa casa própria, a gente morava no quintal da minha avó, primeiro, uhum. é, hoje somos em três irmãos, mas na época, no comecinho, quando só era eu e meu irmão, nós morávamos em dois cômodos. Então sempre para mim, eu sempre coloquei o objetivo de a gente vai ter a nossa casa. Uhum. Então mesmo na época ganhando 25 reais de diária e nada no clube, porque eu não ganhava nada no clube, eu tinha como objetivo isso muito grande para mim. Então esse era o meu desafio, era mudar a vida da minha família. Acredito é. que, é que a grande maioria né? era o meu combustível era esse. É. Era isso. Eu acho que era óbvio continuar dentro de uma seleção brasileira, só que Continuando, para continuar, eu tinha que fazer o meu melhor sempre dentro do clube. É. Então é uma consequência, né? Eu, eu faço bem no clube, sou convocada, eu sou vista <laughs> numa Copa do Mundo, que é onde é, é a visibilidade mundial. É ali que é. você se sim, destaca. Sim. E aí eu sou vista e eu consigo ir para fora para ganhar um pouquinho melhor para começar a, a concretizar esse sonho. Quando tu concretizou esse sonho, que você falou, pô, agora, mano, agora sim, eu consegui dar a minha família o que eu. <laughs> Que que tinha pensava né? uma casa para 2013 2013 ela entrou na seleção em 2000 três, 2000, 2000 ou seja anos. eu esperei 13 anos é. para conseguir dar uma casa para minha família porque ah, ainda é. assim dentro dos clubes é, hoje mudou drasticamente mas é. o meu primeiro clube que eu fui eu ganhava 2 mil euros na época era horrores de dinheiro né Sim. imagina para quem ganhava 150 reais depois num clube Pra você pular pra esse valor. E, e aí eu falei: bom, agora eu vou juntar dinheiro para realizar esse sonho. Então, depois de muito tempo, eu consegui. Ah, cara, são 13 anos é. jogando no mais alto nível do esporte para você conseguir consegui. atingir isso, né? Sim. É, só ler algumas mensagens aqui, porque a galera já tá te elogiando muito, obviamente, Nossa, né? Sim. É isso, cara. Mandando um abraço aqui pro André Lopes, também o, a Edneide tá por aqui, cara. É, diz pra Cris estamos enviando um beijo pra ela, nosso carinho, respeito máximo, por favor. Ela merece todo o reconhecimento. Tá falando da história da Cris, que se confunde com a história do futebol de mulheres no Brasil, Sim. né? Que é essa história de. Dificuldade, vai chegar no, pouca no, oportunidade. No, pouca oportunidade, vai chegar no trabalho do René Simões, esteve é, aqui, histórico. contou muito esse trabalho pra gente, né? É, o Matheus, a Cris é uma lenda do futebol. Sim, é uma lenda do futebol. Uma lenda! Vitor Matos manda aqui, minha ex-vizinha querida, saudade de reclamar do preço da carne e da fraldinha no mercado na presença de Wilson. <laughs> tá caro, né? Aqui em Santos. Ó, fraldinha por <laughs> <fazer aquele churrasquinho, risos> Orgulho enorme de ter uma foto com a Cris, da Cris com a minha filha, pô. Que legal, ah, cara. Legal. Vá mandando, mensagem, mandando a mensagem, manda sua pergunta pra Cris, eu tô lendo todas por aqui, mandou super superchat a prioridade. E voadora no peito do like, como disse aqui. Um dos inscritos no Charla pra uma lenda do futebol uma brasileiro. Like na Até área. aproveitando isso, que o, o mote da campanha da Adidas, gente, Que é sob a pressão, né? Que é o Vai que é sua. Você falou, deu pra perceber muito que você, por, por esse seu foco de melhor condição pra sua família. Não, não ficava muito se, se prendendo ao tipo, vou enfrentar fulano, vou enfrentar esse Era muito a meta, mas imagino que ao longo da sua carreira deve ter tido algum momento que você falou assim: caramba, agora, agora o negócio aqui. espegou Primeiro, qual é qual, Você tem isso na tua mente, assim, um, competição, um jogo, um momento que você, tipo, na semana desse confronto, tipo, digeriu muito ele, pensando muito nele. É um momento e, de grande pressão, de pré, que, assim. Que você sentiu que tava fazendo... Nossa! E aí, o que, que você fez, se você lembra disso, que você fez assim? pra dar a volta por cima? Pra relaxar, pra esquecer, pra focar pra no que tinha que fazer. É. Nossa, hein? eu acho que é, eu já passei por vários momentos de desafio muito grande, assim, de, de, de pré-jogo ou para você entrar em campo, mas eu acho que sempre quando eu entro e, e, e o estádio, principalmente quando o estádio tá lotado, que eu já joguei com 70 mil, 75 mil, a pressão é muito grande. É, é muito grande, porque você não escuta mais nada, você só tá escutando o barulho em volta. Uhum. Só que eu. eu Gosto de pensar muito no sentido de que, cara, é. vai que é tua, que acho que agora é um, é um. É o seu momento, é o momento de você colocar tudo em prática aquilo que você fez durante todos os anos, é, toda a tua história, tudo que você vivencia, quem você carrega com você. Eu costumo trazer muito a minha família comigo. E fingir que tá vazio o estádio. <laughs> Mas tem que fingir que tá vazio, porque é. se, se você tem atleta que. É, que é. Que é que já vivenciou um momento de, de competição grande, de errar pênalti, ela não bate mais pênalti. Trava? Não, ela não bate mais. Não bate mais. Por ter errado naquele momento, ela não bate mais. É um trauma. Eu já sou teimosa, cara. <laughs> eu, já, eu já vou, eu já, eu, é algo meu de desafiador. Sim. Porque é uma dificuldade que eu vou ter que superar. Senão, hum. eu vou ficar tendo que lidar com aquilo o resto da minha carreira. Então, eu sempre tentei encarar as competições, os desafios que eu tive de pressão e de torcida. Nesse sentido, de. Acho que já passou por tanta coisa na carreira é, de, de, de não ter nada, de não ter nenhum mínimo para trabalhar. Então, por que, que agora eu vou vou largar, né? Vou deixar passar, enfim. Eu, eu particularmente, eu gosto de pensar assim. É sempre um desafio. Todo jogo é um desafio diferente. E óbvio que para mim ele se torna muito maior com o passar dos anos, porque a tua idade vai indo junto com ela. É. E aí você não tem mais só o peso. É, é, da tua idade. Você tem o peso da torcida te cobrando pela sua idade, você tem o, preso, o peso do, do, da imprensa co te cobrando pela que tua você idade. Fez, né? Pelo que você fez, é como se todos os dias você tivesse que provar é. que porque você tem tal idade, você tem capacidade de jogar futebol. Da hoje isso é uma né? pressão pra você. A pressão hoje é essa. É, você passou dos 30, eu acredito que para muitos jogadores seja assim também, né? É, é aquele sentido como se ah, você não serve mais para nada. Você imagina você sei lá, com 38, 39 você tem que ficar pensando, cara, eu vou me aposentar? Você já já imaginou, a gente, é, a é. gente tem que se aposentar com a idade, cara. De é surreal. Mais é uma idade é surreal. <laughs> Auge, né? Não, é. é surreal você pensar que você Vai ter que parar tua é. carreira com a cidade. E outras profissões dão continuidade até 60, 65, o que seja. Mas e aí, a gente tem que preparar o psicológico pra isso. Mas aí tem uma situação que é a seguinte: você responde essa pressão sendo artilheira do campeonato brasileiro, né? É, isso é importante. <laughs> é você importante. Vai falar, é, provar todo o campeonato. Todo campeonato. É o artilheiro que é, que é é, do brasileiro, é, cara. cara. O jogador consegue. É. Que tem treinador que usa isso, assim, quando vai motivar o cara assim, mais um jogo! É, é mais um jogo. Pro atleta que entra em campo, ele consegue esvaziar a mente. Fala assim, é mais um jogo. Faço isso já há 20 anos, é mais um jogo. Ou não consegue? Ah, ah, Esse depende. jogo tem muita coisa envolvida nesse jogo. Não é mais um jogo. Acho que depende muito. É individual muito isso de cada um, né? Às vezes eu não vou sentir a pressão de 70 mil. Mas a menina que tá do meu lado vai sentir. Que ela vai estar tá rezando, ela vai estar tá tremendo. Como já aconteceu isso. Sim. E aí eu, tipo, meu Deus, o que, que eu vou falar pra pessoa? E aí você tem que encontrar uma forma de incentivar ela do teu lado, né? Não de, de chutar o balde e falar, e aí, filha? Você tá tremendo com 70 mil? Porra, você vai jogar uma Copa do Mundo como? Se você tá tremendo agora, é. e a... dá vontade de falar isso, mas aí eu não posso que eu desmotiva a pessoa. Porque <laughs> aí eu desmotivo quem tá do meu lado. É. Então eu tenho que encontrar um meio de trazer para mim e falar, calma, é só mais um jogo, tá tudo bem. Pra você é diferente, a pressão te desafia, né? É, eu gosto. Eu falo, eu falo que às vezes o torcedor ele vai me xingar, eu falo, puta, xinga mais, porque aí eu. Vou é. botar mais bola no gol. Tem muito disso. Tem muito disso. <laughs> Quando você assim, é provocado, desafiado, é, é desafiado. você. Desafiado. É. Ô, eu... pra mim, assim, aí é uma análise. Enfim, você pode citar outras jogadoras também. Mas tô dizendo assim: camisa 9, 9, de fato, assim, centroavante, tudo mais. A, a, a Katia Silene, no futebol brasileiro, um pouquinho antes, eu acho. É, mas, assim, no mundo, você, cara, você é a que falou assim, cara. A braba sou eu dessa parada, assim. Eu acho da história do, do futebol de mulheres, assim. Também acho. Você para pra pensar nisso e, caralho, mano, talvez você seja uma camisa nova da história do futebol de mulheres aí. Ou não, você acha que eu sou é distante? Ah, olha. Eu não, não, não penso muito, muito nisso. Nunca parei para imaginar isso, né? eu, eu nome de função é né? exato eu, e, e na verdade eu mudei muito tá porque eu sempre fui uma atleta que eu jogava pelas beiradas Isso. era a famosa ponta esquerda <laughs> então eu sempre jogava pelas beiradas eu nunca era uma jogadora de fato fixa na posição é. porque eu nunca gostei eu nunca gostei de jogar de costas. Hum. Eu gosto de ter a visão. Eu, eu brinco que eu falo que quando eu tô de frente é como se eu abrisse a geladeira e eu pudesse escolher é. o que eu quero pegar. É. E Porque talento, eu consigo ver. Se ser né? Eu consigo né? ver se eu consigo dar uma bola no chão, se eu consigo fazer uma corrida. Eu particularmente, eu gosto. De costas, eu tenho a sensação que eu vou ficar tomando porrada da zagueira. Tem que ficar girando. Vou ter que ficar girando. E aí, se eu não tiver quem jogue próximo a mim… O centroavante não serve para absolutamente verdade. nada. É. Então, se você tem centroavante e você não sabe como usar. Queima o cara. Queima. É. Você é. queima. É Literalmente, você queima. Se você não sabe <laughs> que precisa ter bola aérea, bola de fundo. É. Esquece, acabou. Não, não, não vai servir para nada. Então, durante, depois de muito tempo e aí encontrando facilidade até por conta da idade, porque você encurta caminhos, né? Você, Eu sei que quando eu era mais jovem eu conseguia correr o tempo inteiro do meio campo até lá na frente. Eu sei que hoje eu vou ficar mais próxima do gol porque é mais fácil. Há é, duas copas atrás eu lembro de um gol seu de cabeça assim que eu acho que. Sim, é… Sim. Da debinha que ela chega, né? É, exatamente, e aí eu vou... exatamente. Não contra a não, não, Austrália. Não contra a Austrália. E aí eu vou ter na leitura da co... eu vou ter na leitura da corrida dela e da zagueira porque aí você fica mais não é malandro é, Pô, é mais experiente. Arrepio. Sim. É isso. No... é Leitura. Eu vou ter é. leitura de que eu preciso antecipar a zagueira. É. Aonde eu vou cabecear? É o tempo de bola. Então você começa a ter esse cálculo e você que é, que é automático. De, aquilo é, é gol de nove. É, esse gol, inclusive, ele foi, ele, ele, acho que passou no, no, se eu não me engano, na, na FIFA, se eu não me engano, numa. Como é que fala a palavra agora? A gente é, uh. não é reunião. Um highlight lá. De... Não, não. Foi é, eles reuniram vários treinadores e ah, passaram tá. o cabeceio perfeito. Ele foi, como, como, ele foi considerado como se fosse o cabeceio perfeito Bom. por conta do movimento, do meu movimento de salto, o meu movimento de atacar a bola e o movimento de cabeceio. Ah, virou então de ele, um tutorial ele, ali. É, então eles calcularam <laughs> é. isso como se fosse o cabeceio perfeito para tirar a bola. Não, porque falando, eu acho, esse estilo seu, que você, você falou que você se tornou, que você não gostava de jogar de costas e tal, né, sempre gostava de vir com a bola dominada e tal, mas assim, eu não vejo... Muito no, no, no futebol de. Você pode até falar que se, se eu bem muito bem num brasileiro recente agora, né? Sim. Agora está no Flamengo, a gente vai falar sobre o novo momento tal. Porque eu acho que falta essa jogadora que você é. Ou eu tô errado? Ah, eu acho que é muito. No mundo, é, assim. Eu é. acho que é muito, Assim, eu, eu sei que nos Estados Unidos eu, eu admirava muito o trabalho da Wambach, que era uma o das Uambac, maiores sim. centroavantes uh -huh. e horrível marcar, porque ela tem uns 5 metros é, de altura, é cara. É. Ela é gigante tinha na época a Birgit Prince na Alemanha a Prince é, que era é também. É, era insana e, e eu particularmente eu gosto muito de estar tá na área eu gosto de cabecear eu, eu às vezes eu tenho raiva da pessoa que chega na linha de fundo e não bota a bola na área é porque eu, eu é algo meu hoje Sim. hoje em alguns lugares o futebol ele é só chão ele chega na linha de fundo ele dá o passo para trás é. chega é só chão então você não tem mais a Passada da lateral, que vem, cruza de fato uma bola na sua cabeça. Uhum. E eu, eu, eu gosto muito, é algo que eu, eu aproveito porque é uma característica importante que eu tenho. Então, é difícil se, se comparar ou falar que. Se que colocar é um se ranking, colocar num, né? num ranking assim. Eu gosto de fazer o meu. <laughs> eu gosto de fazer o que, o, que, o, o, que, o que esperam que eu faça, que é da minha função e é da minha posição, que é ser atacante. Então, é. eu, eu gosto de pensar assim. A Gisele mandou aqui, então vou ficar com a opinião dela pra eu não colocar. <laughs> Gisele, Gisele Mendonça do Nascimento. Cristiane é uma das maiores? Sim. É. <risos> <risos> Cara, que é, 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 pra mim é muito, muito diferente, assim. Ah, eu queria que você lembrasse pra gente dois gols, é, você lembrando, né? É, de importância e de beleza. Então, um gols diferentes, assim. Um gol... Pode elencar alguns, não precisa ser, Arão, mas se eu, quando eu te falo assim, gol fera, pesado, que tu fez, assim, importante, pá. Final da Copa da França, PSG contra Lyon, jogava no PSG, e aí eu arranquei de trás do meio de campo, e aí cortei pra dentro, chutei no ângulo, é, é bem legal esse gol. É, e Caramba, eu tive um monte agora, e aí você me pegou. <laughs> de portas, pesado esse gol. Pesado. O importante. Putz. É até difícil agora. <laughs> Vai lembrando, daqui a pouco você fala também. E de bonito, o gol mais bonito que tu eu acha? Eu acho que é esse mesmo. Esse. Do PSG. PSG. Esse, porque foi. Foi então é pesado e bonito. É, eu acho que ele eu vou botar ele no top maior ali, porque era final, né? Era final da, da Copa da França. E, e a dificuldade, o nível de dificuldade também para fazer, porque eu saí atrás da menina ainda na corrida é. do meio de campo. Caraca, mano. É. É, a gente vai botar o lance também. E no... chegar de trás, né? Ter todo, ter toda a consciência e ainda depois de arrancar é. do meio de campo. Atirar, depois de é. tirar. Deslocar a <laughs> atleta no ombro é. sem você fazer falta ainda. Que ainda é. teve o contato Sim, meu com o dela pra, pra disputa de bola. Uhum. E aí tirar ela um pouquinho, cortar pra dentro e chutar. É. É. Lá. É. Gol de nove de qualidade. Né? Agora, Cris, falando um pouquinho sobre também a atualidade de futebol é, que você está inserida, né? É, primeiro, assim, muita evolução física de rapidez no jogo, assim, né? E tática também, né? Então a gente viu, eu, pelo menos na, na última Copa, nos principais torneios também, né? Na Champions e tal, é. Hoje, o esporte, ele, ele dá um passo como também o dos homens deu, né? Assim, em termos de questão física. O Brasil sempre teve também essa característica de, cara, qualidade com bola no pé, improviso. Tu acha que, assim, é, a gente tá no caminho certo de desenvolvimento de jogadoras, de, dessa parte física, tática, tudo mais, comprometimento, pá? Ou você acha que a gente perde um pouco dessa questão da... Qualidade técnica do refino técnico, assim. Eu acho que a, a qualidade técnica ela é muito nossa, né? Muito nosso do futebol brasileiro. Eu acho que hoje uma facilidade que se tem, diferente da minha época, é que as meninas têm mais de uma categoria de base. Então, elas têm a sub-15, a 17, a 20, dentro da seleção e dentro dos seus clubes, que é aonde vai fazer com que ela ganhe mais ainda todas essas valências que a minha geração não teve. A nossa foi a geração de rua. É. Vai para rua Sim. e vai para o campo. Bora do CT. É, então. A rua de desenvolve Exatamente. Né? É, <laughs> é, o futsal que eu super recomendo. o Futsal faz uma diferença gigante, uhum. é, em vários sentidos. E então hoje elas têm todos todo esse, esse esses aparatos dentro de um clube para ter um desenvolvimento muito maior e muito melhor. Mundialmente falando o que eu consigo acompanhar, é, eu não vou falar geral porque existem Jogos que eu não consigo acompanhar no mundo pelo horário. Hoje eu já tenho um filho. Então, mas eu troco um jogo pra ir dormir. Mas <laughs> ó, algumas seleções que eu tenho acompanhado, tecnicamente tá muito ruim. Tecnicamente, é, né? assim, o um nível muito ruim mesmo. é a, Se mantém a parte física, porque para mim hoje, é, é o é o patamar do futebol hoje, mundial, é o condicionamento físico. Se você é não o... tiver o condicionamento, você não, não joga. Não, esquece. Não é. dá mais para você levar só no drible. Pode ser craque. Como às vezes a gente conseguia levar antigamente no Sim. improviso, no drible, aquela coisa toda. Aí, não bora. dá mais. Hoje, é, em termos físicos, o atleta ela precisa se cuidar muito, porque ele exige muito da parte física. É, e taticamente, eu acho que isso é uma leitura de treinador, né? Então, se você pega um treinador que ele estudou, ele é um treinador ou uma treinadora é, que, que procura estudar a equipe adversária, a tua própria equipe, é o padrão dela do que ela vai montar com as, com as peças que ela tem na mão. Então, uhum. taticamente, acho que. E aí o entendimento da atleta também, né? Dentro claro. de campo de leitura. Mas eu acho que, tec é, é, é principalmente fisicamente, eu acho que é algo que a gente tem que sempre se cuidar em dobro. Eu não tô falando hoje da Seleção Brasileira, não. Tô falando individualmente uhum. as atletas, né? Uhum. Acho que é, é, um, é um patamar que a gente tem que ter hoje. Porque se você quiser jogar fora, se você quiser jogar até mesmo dentro da Seleção Brasileira, você tem que ter. Você tem que ter um condicionamento físico muito bom. Eu acho que… A seleção brasileira, ao longo dos anos, a gente tem começado a entender isso, tem feito isso. É verdade. As atletas têm e precisam ter esse entendimento, senão você não vai para seleção, gente. Você não tiver esse entendimento de que você precisa se cuidar, que você precisa ter o, o teu o corpo bem preparado para servir uma seleção, é, eu acho que não adianta muito. E, e acompanhando alguns jogos que eu tenho visto, a gente. Tem conseguido se igualar bem até algumas equipes de fora. Física, taticamente. E né? isso é importante. A gente tem conseguido chegar em, em, em algumas, algumas competições, alguns jogos com seleções que a gente tá ali no, no pau a pau. Uhum. Né? Então, acho que, particularmente, entra muito em detalhes da, da partida mesmo, né? Às vezes, de é. ganhar. Por exemplo, um enfim. jogo equilibrado nos Estados Unidos agora, né? No Cara, final, eu né? gostei. É, eu gostei muito do primeiro tempo. Acho que o segundo tempo a gente. É, é, Criou menos até, eu acho que os Estados Unidos acabou ajustando um pouco mais a equipe, porém, eu achei essa seleção atual dos Estados Unidos, tá? Muito, <laughs> muito abaixo de outras seleções que eu já enfrentei, particularmente, eu achei extremamente abaixo. Qualidade técnica muito fora do que eu, eu já via em relação à seleção americana. É bom a gente falar também que, enfim, na última Copa, a seleção americana vai mal, né? Sim, já vem da última Copa, é... sim, na verdade, sim. né? E aí tem um fim de ciclo ali de várias É atletas, a troca de geração. Né? É, Apple, por exemplo, É a troca de geração né? delas. É complicado isso, né? É e, aí é, um, é, e aí vai levar tempo. Pode ser que não mude, porque às vezes é a qualidade que você tem, é aquela dali, não vai sim. mudar ou pode ser que entre alguém que realmente mude a forma como elas se comportam hoje. Você enxerga hoje no futebol de mulheres, uma mesma situação que a gente tem visto muito no futebol dos homens. E quando passa de uma jogadora ou um jogador como você, da sua geração, e aí você ainda tá no futebol e tá vendo a galera dessa geração atual não suporta o que vocês suportavam. Você sente isso também entre as mulheres? Tipo, você não é o problema é de geracional, não hum. tem a ver com qualidade. Ah, é. geracional, é sociedade geracional. E porque a gente acaba fazendo mais futebol de sim. homem né? e a gente sente muito isso. Conversa com os jogadores aqui ah. e os jogadores como você, mais da antiga, falam exatamente isso, pô. Coisa que a gente fazia lá em 99, 2000, que era de praxe num clube, por exemplo, base subindo, hierarquia, aquele Bullying que os caras faziam, serve café, pega a minha chuteira, mas que forjavam ali um entendimento que depois o cara ganhava personalidade e tudo mais. E hoje não se pode encostar na galera que tá subindo e que vem com uma outra postura. <laughs> Isso também rola? <laughs> rola. Rola. É, a, a, eu, a gente brincava algumas vezes, assim, nos clubes onde eu passava, e olhava assim e falava, cara, você não ia aguentar os anos 2000, nem a pau. Eu nem ia aguentar nem a pau os anos 2000. Então... Tem, e hoje a gente tem que ter cuidado, né? Eu, eu aguentei um tipo de porrada, mas não significa que ela também tem que aguentar e é o correto a se fazer. É exatamente. Então a gente tem que entender é. como cada uma é hoje. Como que eu vou falar comigo? Cara, se o cara gritar comigo, eu vou continuar jogando. Mas talvez se ele falar de, de uma maneira com o tal atleta, ela não joga mais. Não joga mais. Acabou. E até mesmo a comunicação de atleta com atleta. Cara, eu… Peguei geração que a minha zagueira me mandava para lá de Bagdá, é. porque eu errava o gol uhum. e tava tudo certo. Uhum. E aí, hoje, se você não sabe falar um pouco com a menina, ela cara, sente. ela sente. Não, não joga mais, cai o um rendimento, não tem mais. E aí você fica assim, meu Deus, como que como que eu peguei toda essa geração, eu, eu tenho que mudar a minha chavinha de como que eu vou lidar com a geração atual? É. De falar, cara, como que você não sabe bater um lateral? E aí, porra, se é lateral, só bater um lateral. Mas aí você fala, vai treinar? Não vai treinar. Não tá treinando é. um lateral. Então, mu muita coisa do que se era antes, eu entendo que foi importante também ter mudado em relação a alguns comportamentos de como a gente trata hoje o outro, porque ninguém é igual. Porém algumas coisas é difícil de você na hora do pautorar, você saber como você vai falar com a pessoa. Exatamente. É. Porque a sua adrenalina tá no pico. É. E aí eu vou mandar você para aquele lugar, mas é. eu não vou poder mandar ele. Como é. que eu vou fazer para controlar o negócio ali é. adrenalina e eu não falar isso para você não cair de rendimento? É. E é difícil. Então, a, a, eu que ainda tô nessa, eu tenho algumas amigas que falam: Cara, como você está jogando? Como você aguenta jogar ainda? Como você tem paciência de jogar ainda? Eu não teria paciência. vai jantar um é. ali que tá fazendo merda. Eu não teria paciência. Aí, eu falo, cara, não eu, é assim: ali. tem dia que eu, eu não esqueço, e aí eu passo com o carro em cima e depois eu chamo a menina e peço desculpa. E tem dia que eu tenho que controlar, mas é difícil. Imagina o treinador, né, cara? Aí é, é. É. ele com ela eu posso torar com essa, mão. não. E aí. aí é. É, é, mudou muito. Falando Sim. sobre isso, o Arthur agora na, na seleção é um treinador, né? Eu acho que. A de carreira passagem, dele ele né? fala por si só. Né? Multicampeão, enfim, que ele fez o time do Corinthians de referência, né? No futebol brasileiro, multi vencedor e tal. É, mas o que você acha da escolha dele agora e, e do, do, desse início de trabalho dele na seleção? Assim? Cara, eu acho que faz tempo que ele está pedindo passagem, na verdade, né? Eu tive a oportunidade de jogar em clube com o Arthur em 2013, inclusive o primeiro campeonato brasileiro eu ganhei com ele. Né, o brasileirão, assim que iniciou, ganhei com ele. 2013. Do, 2013. Primeiro brasileirão. Olha só, hein? Quando surgiu o brasileirão. É. Olha é. O atraso. Olha o atraso, é. Primeiro o atraso, brasileirão olha atraso. 2013. E aí surgiu o brasileirão e eu acho que ele tá pedindo há muito tempo, né? Eu acho que ele tem um conceito muito importante do que ele já vinha fazendo durante muitos anos na equipe do Corinthians. A base que ele conseguiu manter isso foi importante para a continuação do trabalho dele também. Hum. É, eu acho que hoje dentro da seleção brasileira é o que ele tem tentado fazer, né? Ele tem tentado mesclar algumas convocações porque ele tem pouco tempo, a Olimpíada já está batendo na porta. E eu acredito também que ele tem feito isso, obviamente, por uma mudança de ciclo que vai acontecer naturalmente, vai acontecer pós-Olimpíadas. Então acredito eu que ele já já está galgando esse espaço para que isso aconteça, né? E você pensa em estar nas Olimpíadas? Olha, meus cavalinhos tá um pouco atrás, né? Da, da, das meninas que vêm sendo convocada, uhum. convocadas hoje. Eu tive a oportunidade de, de ir nas duas primeiras convocações. Continuo fazendo meu trabalho para isso. Eu acho que é, eu não tenho, não tem como não ter ambição de querer estar dentro da seleção brasileira. São objetivos que eu sei que outras atletas têm, mas eu também tenho. Tem um lance, é, a gente brinca muito o lance da experiência, né? Da idade, é, mas eu acho que é uma questão de como você se cuida, como você mantém o teu corpo, é, o quanto isso vai fazer diferença, e algo que eu tenho procurado fazer há muito tempo. Essa mudança, ela muda e eu preciso caminhar com ela, preciso entender também. Então eu quero estar no grupo. Eu, quero, eu, quero, eu, vou, eu vou brigar até o último para estar no grupo. Até porque, porra, o Brasil, seria muito interessante o Brasil ter nos Jogos Olímpicos a maior artilheira dos Jogos Olímpicos, independente de gênero, né? O é, pior que eu nem, eu nem penso nisso, cara. Eu acho que isso é uma, é uma parada é muito individual. É. Que é um trunfo bom pra ele. É uma parada muito individual essa questão, né? De Pô, artilharia. Mas é eu, eu, eu penso muito em estar dentro do grupo pra agregar, pra ajudar. Eu Sim. acho que brigar por uma medalha olímpica é muito importante, né? E algo que. que... A gente conseguiu lá atrás e tentar trazer isso de novo para a seleção brasileira é muito grande. Pô. Cara, eu, pô, vamos fazer a campanha para que tá. <laughs> Porque tá. aí você falou, a maior artilheira independente de gênero é. da história da. Em Londres, ela se tornou a maior artilheira dos do, do Jogos Olímpicos entre as mulheres. Em 16, com 14 gols, né? Uhum. Se tornou a maior artilheira independente de gênero, de qualquer coisa. Isso é uma marca emblemática. Você tá jogando. Você tá jogando num clube, num clube normalzinho, que é o Flamengo. <laughs> Tem visibilidade. É. Fez um brasileiro passado de artilheira. É. Então, assim, você tá, acho que tá na tua mão e na mão do Arthur. Você manter <laughs> o futebol e ele chamar. <laughs> é, mas, mas é isso. Eu acho que. E pra você seria uma parada assim. Não Você vai jogar, não sei qual é o seu planejamento de. Mas seria assim, cara, uma. Um, um momento assim nesse, nesse nessa reta final de carreira assim, que seria um sonho. Com vocês. certeza. É, é Praticamente não. É a última Olimpíada, né? Não tem como, né? Eu vou fazer 39 não. esse ano, e aí, dois, três anos depois, é a 40 e tralalá, é muito mais difícil. Então, de fato, seria a última competição servir na camiseta da seleção brasileira aí depois de mais de 20 anos, acredito eu. É uma parada que mexe contigo, assim. Ah, não tem como, né? Quando oh. você é atleta e você vivenciou todas as fases da seleção brasileira e o processo do futebol no Brasil, oh. é, dá aquela, aquele gostinho de, de, de te alimentar, sabe? Pra você é. querer estar dentro do grupo. Paris. Tu, queremos você aqui. É, também, também. Já tá lançada a campanha aqui no charla, beleza? A gente falou do Arthur ah, que brilhou no Corinthians, né? Com um trabalho muito consolidado. E ele acabou dando, vou dizer, uma sorte de esse trabalho ter acontecido no momento onde a gente estava com um calendário melhor, com competições e tudo mais. Mas lá atrás, você jogou num time que o queria te perguntar, você é o grande time do Brasil de futebol feminino, aquele time do Santos do de 2011? Olha, 2009, na verdade, é, né? É, é, nós, do, é. 2009 foi quando criaram a primeira Libertadores. Sim. E aí, a Copa do Brasil já rolava, se eu não me engano. Mas houve, de fato, é, um, digamos assim, que um investimento financeiro para levar as melhores jogadoras na época, um patrocínio no Santos, né? que tinha só para equipe feminina. E de clube mesmo de camisa, eu acho que era, era o Santos só naquela época, né? É, acho, é, é, é. acho que era. Então, é. montaram um time justamente para a gente ganhar tudo. Então, Vila. É, Isso. então foi um, foi um ano mágico pra gente ali com Copa do Brasil, Campeonato Paulista, Copa Libertadores. Foram duas Libertadores, duas Copas do Brasil e acho que um paulista ou dois paulistas, se eu não me engano. Então, montou uma, uma equipe muito forte. É, e conseguiu meio que fazer aquele papel de embaixador do futebol feminino, né? Sim. É. Tipo, e matérias. É, joga... enchia o estádio. Enchi a gente estádio. colocava 15 mil, 20 mil pessoas no estádio. Exatamente. Foi uma fase Exacional. bem legal. É. é. é Toda hora na televisão, matéria, o, o pessoal pô, só falava das sereias da vila, é. era uma atração, né? Foi foi uma época bem importante, né? Porque conseguiu, é, me trouxe, trouxe a Marta, porque nós jogávamos nos Estados Unidos. E a liga lá, por ser um período curto, eram seis meses. Então, o restante no ano, a gente meio que era emprestada é. para uhum. vir jogar a competição pelo Santos. É. Então... Agora, e vindo pra agora, assim, que a gente vê um time também de camisa que você tá. Tá defendendo, né? O, o Flamengo numa mudança no num investimento e tudo mais, assim. Eu gostei muito da sua apresentação, né? Como foi feita pelo Flamengo. Assim, pô, fera demais, assim, ideia e tudo mais. É, primeiro é isso, cara. O que, que é jogar no Mengão, assim? Que, se for, for, alguém for te perguntar assim, pô, Cris. Caraca, mano! Como é que é jogar no Flamengo? O que que tu vai falar para essa pessoa? Pressão é assim? Vai que é sua. Uma pressãozinha, barra, vai. Vai que é sua. Vai ser agora que vai começar o brasileirão, é. então. Caraca, ah, não mano! Não tem como. É, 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 é trabalhar no Flamengo. Acho que com a quantidade de torcedores apaixonadíssimos que nós temos, é, é querer ganhar toda hora. É, é, é o que o torcedor espera da gente. É, o, o, o clube com as atletas que, que eles trouxeram para cá esse ano, o que já tinha aqui. É, mas é uma pressão boa, né? É uma, é, tem, e tem que saber lidar com a pressão, senão você não joga em clube grande. É, é, A gente acabou de perguntar sobre enfrentar a pressão. É, é. Eu acho que você fala assim, Flamengo! Aí é. da pressão. É, Aí a Cristo tá é. calejada, né? Corinthians. É, uma coisa para mim é, São, tem... Paulo, São, Paulo, São... Santos, Santos, é. Uma coisa que PSG tem. É, uma coisa que tem pegado um pouquinho e eu tenho ficado, não somente eu, mas as, as atletas do futebol feminino, de modo geral, há uma chateação no sentido de que hoje a gente tem a, a migração da, da torcida do masculino pro feminino, né? E o que, que acontece? A gente tem recebido ofensas que nós não então. recebíamos antigamente. O futebol feminino ele sempre teve muita família, muita criança, muito idoso. E a gente não tinha essa, essa agressividade, digamos assim. Então, com a migração, cara, a gente tem escutado umas coisas bem pesada. Sério, criança? É, e me deixa chateada porque continua tendo criança e idosos. Então, o que, que você está passando para essas crianças, essas meninas que estão indo no estádio assistir os jogos? Então, isso é uma preocupação que eu acho que é importante, e com o tempo, os clubes ligarem alerta de conscientização. Nós, atletas, quando pudermos, passar isso para quem acompanha, para manter o que se tinha no futebol feminino, porque sempre foi caloroso, respeitoso. E por conta dessa migração apaixonada do torcedor do masculino vindo para o feminino, por conta da, da, dos clubes de camisa, também está vindo o que eles estão trazendo do masculino para o feminino. É, é. E, isso é uma situação. E Isso não é legal. É. Então a gente isso... tem escutado muitos jogos aí, é, é, coisas pesadas. É, cara, isso, isso aí é, isso é triste. É. Triste. É. Isso tem acontecido quando qualquer clube de camisa migra para um outro esporte. A gente E esse esporte desse clube bomba, né? Ganha. Sim. Então, assim, Flamengo, que é o assunto, que a gente tá falando agora do Flamengo, investe sempre no basquete. E, historicamente, quando tem movimentos do time ir muito bem muito bem, que tem um público muito fiel do basquete Sim. mas tem momentos assim, pra jogar no Maracanãzinho, final do Mundial, o Libertadores, vem com a galera. Aí Sim. você tem acontecimentos que foge do esporte. É o vôlei das meninas. Agora as meninas né? do César e Flamengo estão no vôlei, estão indo bem, liderando a Superliga e tudo mais. Cada vez mais, maracanã você vai tá. Aí você vai começar a sentir, vendo o jogo, é. manifestações já diferentes. Diferente. Que isso? Perdeu o jogo, aí a galera vai ofender, que é uma coisa muito do futebol. É, né? O futebol de é. homens ele é um lugar assim, onde Tóquio. você acha que você pode falar e fazer é. tudo. Você não pode, né? Sim. E a gente começa a gerar um medo, porque eu falo, cara, qual é a próxima? A gente apanhar dos caras? Porque diferente do masculino, pô, quantas vezes, às vezes eu saía lá na vila andando com meu filho? Não, não tinha tipo não tem uma que galera ser. como não tem que ser Nova, um jogo, e né? aí é jogo assim se perde, exato e aí você começa Putz, agora eu vou começar a andar assim né você começa a andar meio bitolado olhar para ver se tem alguém te seguindo para ver se uh -huh. não tem e é algo que a gente não gostaria que acontecesse porque de fato a gente tem muitas meninas que assistem os jogos, né? Eu não tô falando nem aqui pelo Flamengo, mas eu tô falando de, um, de uma forma geral, porque quando você joga contra outras equipes, você escuta, não tem como você não escutar. Mas eu digo de forma geral mesmo, né? A gente ter esse cuidado, porque eu quero que as crianças continuem frequentando os estados, as meninas, os familiares. Meu filho, poxa, numa dessa, eu não vou querer levar ele para escutar a mãe dele e ser xingada 90 eu minutos. Então é algo que a gente tem que ter uma, uma cautelazinha pra a gente não se perder, né? No, no que a gente não, construiu. Foi perfeito você claro. falar isso, porque eu não tenho ouvido falar sobre isso. É. Aí fora, quando repercute o futebol brasileirão, é um ponto que eu não, não tinha ouvido ainda. E você falando isso é perfeito, porque. Infelizmente, cara, assim. É, eu até sou mais radical. Se é pra ter esse tipo de público que, que tem o público normal, antigo. Uhum. Porque esse tipo de público não é ilegal. É, é, não é legal. Não é legal? Não, não, é, legal. Afasta, é, afastar, é afastar a família. Afastar o pai não vai levar. Vou levar meu fi, minha filha pra ficar escutando o cara falar um monte de palavrão ali pra jogadora dentro do campo. Exatamente. É. E mais do que isso, eu falei isso na época que eu trabalhei na, na Copa do Mundo. Recentemente eu fiz a, a Copinha também, que foi muito legal. O Flamengo ganhou do Botafogo na final, né? Foi fera a primeira edição né, da Sim. Copa São Paulo. Foi maravilhoso. Cara, eu muito acho importante. que é isso, né? Não, é importantíssimo para as meninas. É, é o ré final lá na Caseta na TV. E, e assim, cara, igual, pô. Você que é, né, cara, tá aí vendo futebol, isso que é a Cris falou, mano. O futebol de mulheres, ele, além de ser algo do entretenimento, que é muito maneiro. Competitivos mano, também. Ele tem uma porrada de coisa pra te ensinar, irmão. <risos> <risos> então se liga aí, ao invés de você. Ah, não, vou lá, cara. Para, cara, calma, né? dessa a e... temperatura, aprende aí, mano. Olha, a Cris tá contando a história dela, que né, ensina a gente, né, Betão? Assim, então, assim, para de levar essa hostilidade, é. essa coisa tão pesada do futebol Sim. de homens. pare e aprenda. Talvez você se torne um ser humano melhor aí, se você é. assistir o futebol de mulheres e valorizar ao invés de ficar xingando. Eu não tenho aí, tanta crença é. como você. Eu, eu, nem, eu nem dou dica pra esse tipo de, de gente porque é. acho que já, tá, já perdeu. É, já exato. Você vai num jogo feminino, chega lá, de as mulheres jogando, e resolve... Porra, ofender ou só quase porra isso não acredita, é acreditável é. né? e qualquer dos outros esportes Sim. é que no futebol já a gente paralisou infelizmente então é. assim você não vai também ver toda a resenha esportiva a gente Sim. falar mas se quisesse é. tem material para falar toda a resenha claro, claro E jogo jogo do normal brasileirão o que se você vai pro jogo você vê um jogo é. assim que a galera se supera Sim. Vai se superando, enfim. Agora, Cris, uma parada que eu acho, eu queria que você falasse sobre a jogo, é, Você, um, um ídolo da história do, do esporte e no Flamengo, eu sinto falta é, do time de mulheres do Flamengo jogar no Maracanã. É isso que eu ia perguntar também. Fala algum papinho lá, você já Esse ensin... primeiro jogo, entrou... assim... Não, pra gente ainda nada, né? A gente, inclusive, tem uma expectativa muito grande de, de fato integrada no CT, onde tá o masculino é, né? a é equipe importante. principal, a categoria de base. Não é que a gente não se sente Flamengo, tá gente? Pelo amor de Deus. Mas é importante você ter um é, de... né? inserida nesse contexto. O projeto com a Marinha, né? É, o projeto com a Marinha. E aí foi passado pra gente que, acredito que a partir do ano que vem, seria montada essa estrutura para levar o feminino para lá. Eu torço muito para que aconteça. Pro Ninho do Urubu. Sim, eu torço muito para que aconteça, porque eu acho que é, dar essa estrutura 100% pra gente poder é, exercer a nossa profissão é, é muito importante. É, Faz uma diferença mas muito São bem Paulo, grande. A galera treina nos CTs ou… Algumas equipes, sim. Algumas, sim. Pelo menos três, se eu não me engano, dois ou três de camisa, acho que sim. Mas ainda é algo… Parado. É algo distante ainda. É, hum. Onde vocês treinam? Onde? Pelo Flamengo? Cefan. No Cefã. No Cefã. Cefã, pra galera que não sabe, é eu... um… O centro que fica na Avenida Brasil ali, né? Tem, tem um campo bom e tal. Tem, tem. É, bacana. É, um não, não, não dá. Não, gente, tá, Deus, não na, eu o Marinho Então eu tô aqui crucificando, não. Mas eu tô trazendo Lógico. pro contexto do que é… Isso é a equipe do Exatamente. Flamengo. Exatamente. Não, o Flamengo. É. E aí, volta, vamos voltar um pouquinho no tempo só pra falar disso. Que a gente teve o Renê aqui falando muito sobre essa situação, né? De Granja com a Mari. Então, assim… Dos... Foi uma conquista ali, né? Um Sim. território, né? foi uma conquista de território na época. Com certeza, na época tinha essa dificuldade principalmente de usar a academia. Porque a gente usava uma academia menor para a base, os aparelhos mais antigos e aí ele brigou, falou: "Ah, por que, que a academia principal tá fechada? Ah, porque é só para seleção principal". Ele: "Mas a minha seleção é o quê?". Aí ele mandou abrir, falou: "Pode brigar comigo, não tô nem aí, vou arrumar confusão comigo sim". Aí abriu aquela monte de aparelho, a gente, uau. Que Cara. incrível. E ele falou aqui que estimulava em vocês. Pode ficar com brilho nos olhos mesmo. Você vai é. malhar onde malha Ronaldo. É isso aí. É onde malha o Rivaldo. Que era jogador da época. Adriano, era. Vocês são representantes da seleção brasileira também, assim como eles. Sim, era isso mesmo. Ele trazia isso pra gente. para que a gente se sentisse importante. Mesmo sabendo, na época, de um monte de coisa que faltava. Era incentivo pra gente também, né? É. E hoje, como é que é a ah. seleção fora da curva, né? Hoje é, não tem né? nem o que falar em todos os sentidos, né? Seja em termos de estrutura, seja em termos de, de, de parte financeira, é muito fora da curva hoje. É, é muito importante o que se fazem hoje para continuidade do trabalho mesmo, né? Do que, do que você espera que uma seleção brasileira te ofereça quando você vai servir o teu país e representar o, o Brasil todo. Todo respaldo, é, né? Todo respaldo, então. É. Que... Agora, a galera, falando de você. É como comentarista já aqui, porque, assim, hum. de fato... <laughs> além de você ser uma Fala jogadoraça, bem, pô, Fala eu bem. já falei que várias vezes... É, você vê que ele jogar, assim, é, é de um talento que falta hoje ao é um futebol. De mulheres e solta o um futebol de homens, assim. De achar os atalhos, jogar no... Curto espaço, saber fazer gol, saber bater na bola, saber deslocar, né? É, da goleira, tudo mais. É tranquilidade na frente do goleiro, é, da goleira, né? Falando um pouco como comentarista, então, porque a galera, além disso tudo, falou: Porra, Cris, mano, olha que Cris, ele Cris fala bem e tal, tudo mais. E é o que a galera tá comentando aqui. E aí eu queria que você falasse um pouco, então, do centroavante, a gente tá tentando trazer aqui no char, né? Vai rolar, vai rolar, vai rolar, vai rolar. O que, que tu acha do Pedro? Pedro? É. Cara, fora da curva. <laughs> Não, Brinca, né? o posicionamento dele, a leitura dele, aonde ele se encaixa dentro da área, quando ele sai um pouco, ele é muito fora da curva. Keixado é brabo, né? Não, ah, ele é super é super craque. A leitura dele, o, e ele é alto pra caramba, então posicionamento, a impulsão dele, o raciocínio dele, ele tem uma porrada de coisa tem uma boa. uma tensão no Pedro é o fascista da altura. Geralmente, o jogador. Tão alto assim, peca na habilidade. Uhum. Aí vai ser a, a força, é, a parte dele que é, que é muito boa vai ser o quê? Impulsão, cabeçada, ah, mas, mas, o, a mas ele técnica, é bom, ele é técnico não, ele pra é muito, Ele é muito técnico. Faz golaço. Ele, é, ele é muito técnico, ele, ele consegue encontrar os espaços curto, ele consegue sair de situação curta. E principalmente o posicionamento dele de área dentro do gol é, é, é muito fácil, né? E óbvio, é. quem joga do lado dele tá <laughs> <laughs> é mal acompanhado. É, criança. é aquilo que eu falei: se você tem um centroavante e <laughs> você não tem em volta quem vai jogar com curioso, ele, curioso, ele tá é. morto. Ele tá morto, ele vai tentar, mas ele tá morto. Mas se você tem qualidade em volta desse atleta, é um diferencial muito grande. Dá pra falar que o melhor lugar pro centroavante ah, hoje é no Flamengo? Oh, sem dúvida. <laughs> sem dúvida. Não tem, não tem nem o que falar que não recebe bola. É, né? É. É, ele é ah, lá, não cruza, tem, é ele, cruza, Cebolinha, Não, não tem como. É, é no chão, é no alto, é de pivô. É, né? é muita bola boa. Ele, ano passado, com todos os problemas… Só ficou atrás do Cano no ano, né? Marcou 30 e o ano fez 34, 35, ele fez 30 com assim. Ah, só isso. Pô. É. <laughs> e foi um ano onde Eu ele teve problema. Algum. Ele não, não não foi um ano dele de auge físico. É. Machucou, é. O, Machucou físico, é. Nele, é, também, o físico bateu nele, não com físico bom também, <laughs> também né? É. E a ele tem vários e esse ano, você viu ele fazendo um gol, por exemplo, no estadual, que era um gol que você não viu o Pedro fazendo, que é, que é prova como ele está muito bem fisicamente. Sim. Foi um gol no estadual, não vou lembrar o adversário, mas que ele recebeu, deu um tapa na frente, e aí superou o marcador na velocidade e bateu cruzado. Porque se, geralmente você vê o Pedro recebendo a bola feição, Sim. Ou botando de primeira, o cabeça não entrando com ela conduzida. Mas nessa ele dá, de ele tem, tem que arrancar. Não, porque ele fisicamente está muito preparado. Mas é o cuidado, é o, é o corpo do atleta. Você tem que cuidar dele e, e tendo bons profissionais em volta também faz muita diferença. É. É, como é que o Cristiano está jogando até hoje? <laughs> Tem jogador, é, mas minha, tem atleta, mal né? o Thiago tá jogando. É. É, você, é, é o teu corpo, é como você cuida do teu corpo. Por isso que eu não gosto de ficar falando de idade, né. O torcedor tem muito disso, e tudo bem. É do torcedor. Mas eu acho que é muito de como o atleta se cuida. Às vezes você tem um de 20 que tá morto. É <laughs> quantas vezes eu joguei, quantas vezes eu joguei é. com menina de 20 que ela tá morta. Você fala, é. cara, você tem 20, querida. Eu tenho 38, você tá morta. É. Então é muito de como você se cuida e o quanto você quer estar tá preparado pro alto rendimento. Sobre isso, é, 38 anos, vem o um Brasileirão pela frente agora com a camisa do Flamengo e tal, no ano Olímpico. A gente já fez a campanha aqui. Todo, crise, em a campanha. Crise, em, crise em Paris. Cris em Paris. Demorei a pensar aqui. Eu... Você é bom pra Peguei essas paradas, Beto. É. Né, eu que dei o nome do charles né? Exato. É, então... Ele que criou o nome do podcast. É, <laughs> cara é bom. Crise em Paris, ó, ó Primeiro eu já quero hashtag <laughs> Cris em Paris aí no chat. Beleza? Cris em Paris no chat, beleza? Agora vem, Brasileirão. O Flamengo tem uma primeira fase bem tranquila no brasileiro, porque enfrenta per. Palmeiras, Corinthians. Cruzeiro. Cruzeiro. Palmeiras, Cruzeiro e Corinthians. De boa. As três primeiras rodadas são. E joga sexta e terça. Mas também, Cris, passou. É. Já chega a moral no é, quarto jogo também, é. é bom, é bom, não é ruim. Você já é. chega é, dando porrada e tomando porrada. É. Já é teste. Agora, perguntando pra você sim: expectativa desse time do Flamengo agora. Tem os investimentos de muita coisa para andar em termos de organização e tudo mais. E expectativa sua sobre o seu brasileirão e o seu ano. Eu acho que, para início, agora a gente teve uma Copa Rio que poderia ter sido muito melhor do que aquilo que o torcedor espera da nossa equipe. Né? Eu acho que a gente poderia ter, ter conquistado esse primeiro título. É, o brasileirão, extremamente, cada ano ele é extremamente difícil, isso é muito bom, porque ele se torna mais competitivo e todo mundo vai ter que se preparar. Vai ter que se cuidar seja atleta individualmente, seja a estrutura que o clube te oferece. Então, eu acho que a gente tem uma, uma equipe hoje é, muito boa em termos é, técnicos. A gente tem atletas que são um diferencial muito grande e que vai ser um desafio importante agora. Principalmente, as, eu acho que as três primeiras rodadas começam a dar um norte de como que a gente vai dar continuidade aí na competição, porque são três equipes muito fortes. Então, e o objetivo é sempre brigar por título. Não dá para você entrar num clube que você não pense dessa forma, senão não tem nem que estar jogando futebol. Qualquer competição você tem que entrar para brigar e, não, e acredito eu que não, não seja diferente para gente, né? Mas tem um favorito assim, para dizer o Corinthians ou ah, o Palmeiras? Tem, né? Historicamente falando, o Corinthians é sempre a equipe favorita, né? Por, por tudo que conquistou em relação a título. Mas como eu falei, cada ano o Campeonato Brasileiro ele tem ficado mais complicado, ele tem é, te, te, ele traz mais dificuldade. Demais. então acho que é, não vou colocar alguém assim no topo não que eu acho que vai ser um campeonato bem interessante é, e é, é equilibrado é e o Léo Pereira mandou aqui ó que não Ele? é o zagueiro não não é <laughs> Carolina é com é a Carolina nesse momento então tá é o Carolina é pô se ela não for vai ter crise em Paris não calma mas crise em Paris beleza tem que ir mano é isso tem que, que é simplesmente é falei né? é. é a maior artilheira do crise em Paris pô. É. O quanto o Oscar, <laughs> enquanto o Oscar jogava, é que ele se aposentou antes da seleção, né? O, ele, é, ele se aposentou e né? continuou é. jogando. Mas era o maior apontador até hoje de Jogos Olímpicos. É. Te garanto se ele não tivesse aposentado, os técnicos da seleção continuariam chamando ele. É. Queria ter ele parar, <laughs> tava aí lá, é. tá, ó. É isso aí. E a sua expectativa pro um ano, Cris? Assim? Acho que é um bom, bom ano bom, um ano importante. É... Principalmente pelo campeonato brasileiro em relação ao clube, tem o um campeonato carioca depois. É, em relação à seleção brasileira, eu continuo tendo essa expectativa de trabalhar para estar dentro do grupo, é, estar dentro da, da seleção para disputar, e, e, acredito eu, que é a última Olimpíada, é, e consequentemente brigar por esse título tão importante. Então, acho que é isso, né? São, é um ano importante por ser Jogos Olímpicos e justamente por estar no Flamengo hoje, representar toda a nação, é, todo o torcedor, expectativa do clube na né? equipe que eles montaram. Então, tá alta, hein? Desafio é, tá. O um ano O um ano, um ano, tá, um ano, um ano tá pesado. E vai, dar tudo certo, com vai tem, que, tem que pensar assim. A gente Mengão, tem que pensar assim. O campeão brasileiro, o campeão Bora. carioca. Você na Olimpíada, Deus te ouça. medalhando, ampliando sua artilharia. Tomara, tô oh, torcendo dar, vai dar. pra dar certo. E agora, é, em relação a... Eu perguntei de, né, do Pedro o jogar no Flamengo também. Eu queria perguntar de uma jogadora, cara, é, que me impressionou muito, muito é. nova, né? Já no Real Madrid e tudo mais, que é a colombiana linda Caicedo, cara. Era diferente mesmo, assim, porque me pareceu muito. Olha, assim. eu, eu, não um tive, também, eu, tive eu não tive oportunidade de jogar contra ela, né? Porque é. assim que, quando tiveram a Copa América, eu fiquei fora de Copa América, então não, não consegui. A, a, a última competição agora que a seleção fez também não consegui. É, é, Está no campo é, tendo essa visão, mas de fora da TV dá para perceber o, a qualidade técnica dela. É. É, o quanto ela é boa, o quanto ela é rápida, o quanto ela é inteligente. E tem um futuro promissor muito grande pela frente. é Facilmente, dependendo do. do obviamente que é que esporte coletivo você precisa de todo mundo. Então <laughs> vai depender muito de como a seleção Nossa. colombiana for na, na, na competição mas o individual dela tem aparecido então ela tem é, futuramente aí grande chance de estar tá brigando pelo prêmio de melhor do mundo tranquilamente tô, é, ela ela é diferente tranquilamente e perguntando é. sobre nível assim me pareceu pela Copa não sei se isso vai se esperar espelhar na Olimpíada eu queria saber de você é, que há uma é, com o desenvolvimento é, como a gente falou aqui tático físico assim cara há uma, um equilíbrio né? Das grandes potências, assim. Você não tem uma seleção que você. Como teve os Estados Unidos muito Sim. tempo, tem os Estados Unidos, o Brasil vai tentar chegar lá e... e competir com os Estados Unidos. Hoje você tem a Espanha, campeã do mundo, aí você tem Inglaterra, Inglaterra. aí você tem França, a Austrália, muito bem, né? na Copa é. em Casa também. Aí, e por aí vai. Acho que o Brasil é, conseguindo vencer as. Você se incomoda, né? Japão. É o Japão. Japão, o Japão sempre teve, é. assim. É. Eles deram, caiu, ele, né? Aqui, o grosso, Japão né? Ele foi com um tempo, aí caiu, aí voltou de novo. É. A Alemanha, que eu acho que. Pra a Alemanha mim, minha que opinião, fez uma Copa decepcionante. Desde né? a última geração aí não conseguiu embalar ainda, né, uma seleção de é. fato que sempre foi uma potência. A França é um time a, Fra a França tá numa troca de geração também, a né? Fizerda. Que tem tem mudado já vem da, dois exato, mundial, né? já vem mudando a geração. Eu acho que essa mudança de geração de novo não, né? Cara, É, Pelo é um amor de Deus. Vou te falar, é, é chato marcar ela, é, né? mas Boa você mano. tem que marcar nela colada nela. Porque se você der espaço para ela pegar a impulsão, ela já é alta. Cara, ela é. É chato, você tem que ser chata marcando a Renar. Não dá pra você dar um. um isso aqui de distância da Renar. Foi o mole que a gente deu lá, né? Tem que colar na uhum. Renar e, cara, puxa o braço dela para baixo, sei lá. Porque quando é. você faz isso aqui, você tira o tempo, né? Da atleta é. na hora de subir. Sobe no ombro dela, cara, é difícil marcar a jogadora alta, né? É complicado, você tem que procurar alguns atalhos. É que eu gosto de ficar na área assim, né? Quando você tá jogando, você ajuda na defesa. Eu ajudo, é, dependendo de, de como for o treinador e o esquema, ele gosta que eu volte para marcar. Mas, por exemplo, quando jogando no PSG, eu então, não voltava em uma bola parada. Eu ficava no contra-ataque. Você não marcava a Renata. Hum, não, jogava. não. Eu... eu jogava com ela, eu não marcava. Ela, que me... ela, ela ia pro ataque, e eu ficava lá. É, é, é... isso aí. É... Vou jogar com as costas. Então, assim. Mas eu acho que vai ter um equilíbrio muito grande justamente por essa troca de geração é. nessa Olimpíada. E já, é vis... já foi visível na Copa do Mundo. É. Eu, eu achei qualidade técnica de algumas seleções bem abaixo. É, das, das tradicionais, é, vamos dizer. É, bem né? abaixo. Alemanha, Estados Unidos, né? Bem abaixo. Por exemplo, a Inglaterra não era uma seleção dessa tradicional. Isso. Mas... A Liga. A Liga fortaleceu muito o é, um campeonato ah, inglês. É. Hoje liga... ele. Eu acredito que seja a principal Liga hoje é o campeonato inglês, né? É termos físicos e evolutivo. É, o campeonato espanhol tem algumas equipes, mas o, o, o a escola do Barcelona e o, e o quanto de entendimento o Barcelona teve na mudança do futebol feminino foi genial, Porque, de é. fato eles investiram, eles olharam como um mercado financeiro, não como ah, que legal, vamos ter o futebol feminino que elas são bonitas. Não é financeiro, isso aqui é negócio. Então, o investimento que teve dentro do Barcelona o é gritante. Então é que a base da seleção espanhola é o Barcelona. É verdade. Porque elas têm isso, essa facilidade delas é, é a escola do Barcelona é isso. É, é, o, é, o, é a parte técnica. É é. A, a, tem o físico delas que, que obviamente elas incluíram atletas de outros países ali Inglaterra, enfim Estados Unidos, mas a seleção espanhola essa parte de técnica delas e, e, e a tática que elas têm trabalhado é, é surreal. Eu, eu acho engraçado assim como a escola assim. Se permeia uhum. nos países, mesmo assim, é, né, você vai ver a seleção da Espanha, eu fiz até Japão Espanha, que é um jogo que a Espanha perde na Copa, Sim. né? É, Fui um jogaço, inclusive. Mas assim, ó, o Japão amassa. A Espanha é uma é, estratégia. É, o Japão ali de... é. Eu, eu, Desse tamanho velocidade. aqui, ó, Parece que você tá. Quando você foi, não tá mais. Ali. É, já, já foi, é, já era. Já não é. teve mais a bola. Agora, é, é engraçado que é isso, né? A Espanha é, é o tic-tac. É toque. Pá, pá, pá. Tinha a Alexia Putelas, né, Sim. como é, ela uma grande expectativa. Não foi bem na Copa, né, vinha de lesão Sim, e tal. Sim, vinha de lesão. Agora é… É última hora é... que foi, né. É. Agora, a gente falar sobre a Inglaterra e passa muito pela treinadora também, né. Braba, né. A Emma Ah, é. É, tá é, Chelsea. é. é, eu tive a oportunidade de trabalhar com a Emma quando eu fui pro Chicago. Foi o primeiro clube que Aham. eu fui. Eu era muito nova e muito incompetente, digamos assim. Eu era muito irresponsável pra me cuidar, pra ser profissional. Gostaria é de ter a mentalidade é que eu tenho hoje. Porque você é nova, né? Você faz merda quando você faz. é nova. <laughs> Chicago Red. É, é só que é experiência, né? Então, não aproveitei as oportunidades com, com ela. E ela, na época também, era uma treinadora que tinha acabado de chegar, em termos de experiência, de leitura. Acabou também que ela ficou pouco tempo com a gente, né? Hum. Depois, acabou sendo demitida. E é isso, acho que tudo é experiência. Hoje o trabalho que a Emma fez na, na, sele, na seleção do Chelsea, na equipe do Chelsea e, e atualmente o que ela vai poder fazer na, nos Estados Unidos, porque ela vai ser a treinadora, é. então... E ela tava... É, durante então, a Copa do Mundo tinha papo até que na Inglaterra, ela, a galera era, queria que ela era Sarina. Ah, era era Sarina, Sarina Era Sarina. É, era Sarina, é. e aí hoje ela acreditou que ela vai fazer. Ela tem um desafio grande justamente pela troca de geração é. nos Estados Unidos, mas ela é extremamente inteligente, acho que por isso, né? Os anos passaram, Sim. você estuda, é. você evolui. Então ela tem muito disso. Ó, vou ler algumas perguntas da galera aqui no chat. Daqui a pouquinho, reta final, eu vou querer que você finalize com uma resenha de, de bastidores alguma coisa. Se ligou. Sim. <laughs> Sim. Uma resenha especial de seleção. Bolinha, de seleção gente. legal. seleção Pensa aí. Tem, tem uma boa, quando era mais jovem. Ah, tá vendo? Muito... <laughs> Guarda aí que a gente vai finalizar com ela. Agora, ó, mandando aqui, ó. Beto Lima mandou, mamãe Cris, braba demais. Seja bem-vinda bem é, ao meu mengão. O Frederico mandando aqui, Charla, perguntem a Cris sobre o que ela acha da Giovanna Axman que era do Botafogo, tá jogando nos Estados Unidos. Se ela tem chance de ir para as Olimpíadas, Giovanna é bem nova, né? Ah, eu acho que tem uma, uma, uma parte de base ainda para ela passar. Ela é importante, passar. né? É. Eu acho que tem, tem um e, e ela tem bastante concor não tirando o mérito dela, pelo amor de Deus, uhum. mas ela tem bastante concorrentes ali na, na na posição e na pela idade dela, né? Eu acho Sim. que ela tem tem oportunidade bacana na base, cara. Eu queria ter tido a 15, a 17, a 20. Eu queria jogar todos os mundiais aqui. Na 15, é. na 17, na 20, eu queria jogar em tudo. É. É que a galera quer acelerar, É, né? quando, não quando... acelera, não, cara. É. Aproveita o processo. É, a... que acaba queimando etapa, né? É, e tem hoje, né? Se fosse na minha época, não tenho o que fazer. Mas, poxa, hoje tem. Então Sim. é importante pro desenvolvimento dela. Mandando também um abraço aqui pra Rádio mais mandou aqui. Galera, pergunta, Cris. Como ela vê a divulgação da mídia no futebol feminino aqui no Rio? Estou há sete anos trabalhando com a modalidade e vi grandes mudanças, mas o que pode evoluir ainda? Olha, é, eu, eu senti um pouco nessa Copa Rio, realmente, um pouco mais de divulgação. É, eu, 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 eu acho que teve, teve pouco, né? Eu também não vou falar muita besteira, gente, porque assim, depois que eu virei mãe, eu tenho acompanhado quase nada. Então, talvez esteja, de certa forma, em alguns lugares, tendo uma movimentação de informação e eu não estou acompanhando. Uhum. Então, às vezes eu estou boicotando alguém que de fato está passando informação. Mas eu acho que é sempre importante a gente ter é, visibilidade e aqui no Rio também falar não somente dos grandes, né? Os clubes de camisa. Acho que tem outras equipes que a gente pode começar a falar. É, até pro torcedor conhecer e saber a equipe, as atletas e, e, e ter um desenvolvimento maior pra elas também. E a pergunta aqui do Frederico, que também seria minha: como é essa parada, cara, de ser mãe e jogar em alto nível? Insano. É, um... <laughs> é, é, é assim, hoje o Bento vai fazer três anos, mas eu peguei fase que eu ia direto pro jogo virado, assim. Cara. Zero mesmo, sem dormir e, e cansada, exausta. Já tive dia que eu desabei de chorar porque eu tava cansada psicologicamente e ter que lidar e ter que, e ter que treinar bem e ter que continuar mantendo a, a forma. É, te, teve bastante fase dele estar tá doente né? e você, meu Deus, meu filho tá doente, eu preciso acabar o treino, eu quero ir para casa e você viajar e sentir falta. É, eu acho que quem é a quem, quem é mãe. E, e, e Conseguiu. Com, e tem que conciliar isso no seu dia a dia, acho que sabe um pouquinho do que eu tô falando. É, mas Pô, é. vida de atleta, né? Cara, é, é? <laughs> é... Ah, tem isso. Né? Eu acho que a gente tem que valorizar muito os nossas atletas por isso, assim. Porque, cara, deve ser algo, né? Real, é. Né? Inexplicável. E assim, criança, nessa essa fase desafio, depende né? de mãe, é, muito da mãe. Muito bem. Que a... Três aninhos, né? É, ele vai fazer oh. três, eles dizem: a mamãe vai trabalhar. Aí eu vou a ele, ah, poxa, não vai, não. Aí eu, ai, filho, a mamãe vai trabalhar. Aí ele, ah, tá bom. Aí ele, ai, ah, quero falar com a mamãe crise. Aí tem dia que ele só quer falar comigo. Tô na concentração, Tadinho. ele só quer falar comigo. É, é uma fase gostosa. É. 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 Aí tá começando a entender, assim, futebol… Olha, ele… ele Às vezes ele fica, ele… ele... Presta atenção, mas ele é tão. ele gosta ele gosta de brincar de carrinho. Aham. Quando eu pego ele para jogar bola um pouquinho, ele brinca. Canhotinho também. É, ah, é. é. canhotinho. Ele brinca um pouquinho. Aham. Mas a gente não fica impondo nele assim, não. Sim. Ai, só vai ficar aqui jogando bola. Ele tá, aproveita, é criança, gente. Nossa. É, é. Agora, isso é legal, canhotinho, né? Canhotinho. É. Ele é. é nem um Agüero fazer com fio. É, mas canhoto é bom, é muito ruim, né? É. É. Tem, tem esse risco. O Agüero é o neto é do Maradona e é filho é do agüero. É. o agüero ficava com a bolinha dele, criança, jogando um moleque de canhota, bum! É. Moleque de três aninhos, dando uma bomba é. de primeiro. Eu falei, caramba, é bom, mas. É, é muito é ruim. ruim, é preocupante aí o canhota, é. hein? Então tem que ficar de olho. É, <laughs> é. canhoto ou é craque, é muita bola. Não é mano. muito ruim. É. <risos> <risos> Cara, a galera mandando várias perguntas aqui nessa reta final, mas eu vou então pra nossa resenha. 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 Tá Quem guardou aqui pro final. Pode soltar, Cris. Bom, foi a nossa primeira. primeira era sul-americano, hoje fala Copa América. Foi o primeiro sul-americano sub-19. Putz, a gente tinha 15 anos, cara, um monte de criança. E na época a gente ia viajar de madrugada. Então a gente ia sair duas horas da manhã da granja. E na, na época a granja antiga tinha um quarto que eram dois quartos e uma varanda só. Então só eram dois quartos e só uma varanda. Uhum. Os outros quartos eram maiores e ligavam as varandas. Uhum. E aí na a Marta toca violão. E todo mundo sem sono, e a gente. Ah, eu não podia sair do quarto, não podia uma ficar no quarto da outra. E a gente, ah, meu, que chato. Não tinha tecnologia, esquece, né? Não tinha nada. E a gente, ai, ah, meu, ah, não tô com sono, não sei o quê. E aí ligava, porque era o telefone, então tinha um número que se ligava pro quarto da outra. Tá com sono? Ah, não tô. Aí, ah, não tô. Ai, vamos lá na varanda tocar violão? Aí juntou na varanda, no quarto da Marta, e no quarto de uma outra. Era dupla, né? Era sempre em dupla. E a gente sentada tocando violão, a Marta cantando. Aí de repente a gente escuta bater na porta, das duas portas. E não uhum. tinha saída, porque é uma varanda uhum. dá só em um quarto. Só uma dúvida, repertório disso aí. Agora nem lembro o que estava que tocando. Putz, eu nem lembro na época. Eu sei que a gente tava rindo e batia uhum. palma. E a gente, muito louca, duas horas da manhã, meu. Que tinha que estar tá dormindo. Clássico da voz de violão vai ter uns Ó, Ó, John, tinha que tá já dormindo. Vão, ah, já naquela vão, época já... eu não sei, lá para 2001. E... É... Hum. Que, que é, tinha em 2001, ah, nem vou lembrar. Brown puta, nem Não vou sei. lembrar. Mulher de infância. É. Eu sei que um bateu em cada porta, um era o diretor e o Ih. outro era o supervisor. A gente falou, puta, caiu, caiu a convocação. Ah, caiu. Não, caiu, aí, caiu. Aí, a gente ia é pra Sul-Americano. Caiu, rodamos. E aí eu sei que uma corre pra lá, outra corre pra cá, uma tenta ir pro banheiro, outra debaixo da cama. E um dos quartos, uma coitada, tava já dormindo. Ou seja, ela nem participou nem do negócio. Meu, eu sei que foi um rolo, aí uma correu a gente, cara, não tem como de correr, tem uma tentando pular a sacada, porque se você pula a sacada, você consegue dar a volta e subir no quarto, é. ah, não, ferrou cara, eu sei que ele abriu a porta, ele pagou geral e a coitada do quarto, que não tinha nada a ver pagou e chegou no aeroporto cadê o passaporte? Aí ele segurou e a gente falou assim cara, a gente vai ser mandado embora aqui para viajar na Copa América, aí ele me chamou, chamou a Marta chamou outras meninas ele, ele pagou geral ele falou olha eu só não tô dispensando vocês agora porque o treinador me implorou pediu Mas eu que sou vocês <laughs> Se fosse ruim, eu fosse fosse tava fora. Quase isso. Eu sei que essa é uma das, né? Com várias outras que tivesse mas é essa daí, que por ser Porra. novinha, a primeira, primeira competição, nossa. Era. Foi a primeira competição grande eu, eu da carreira. As, as Imagina, ali eu não fácil. sou mais convocada? Acabou. É. acabou. Não, acabou. Não ia dar nem continuidade. Eu sei que ele pagou geral no aeroporto. Porra. E a coitada também, que não tinha nada a ver, chorando. Aí a gente, a, a gente malandra. Tudo bando de pilantra, rindo da menina, né? Em vez de ir lá ajudar, tudo, na... tudo novinha, Se tirando ferrou. o maior sarro da menina. Você vê, o problema que foi a seleção <laughs> feminina dos é. seria o sonho dos bebezôs do masculino. É. Eles ali tocando violão. Não, duas, não é. duas É, a gente falou, ah, não vamos dormir. Se o homem vai sair duas horas da manhã, daqui a pouco eu já... Eu vou é. dormir, vou acordar daqui a pouco. Nossa P... cabeça, assim, porque 10 horas era o lanche, né? Então, ah. é a última refeição. Falei, ah... Vou dormir agora pra acordar duas da manhã? Eu é. prefiro dormir no avião. Tô aqui na no nossa quarto. Cabeça. É. Nossa cabeça. Eu prefiro dormir no avião. É. é, não tinha videogame. Não existia é. nada naquela época. É. Agora, imagina né, a conversa, o supervisor chega assim. Vamos mandar esses meninos embora. Não vão pra Copa América. Aí o treinador, é o treinador. Tá tem razão, tem razão. Quem são? Cristiane e Marta. Não, não. não, não. Calma, Calma aí. Tá <laughs> de violão? Né? Não, pera aí. É bom, manda tocar aqui <laughs> com a gente. De novo, pô. Você tá maluco. É mais ou menos por aí. Agora, Cris, se eu te perguntar assim, ou uma centroavante braba e uma zagueira braba, pra gente finalizar assim. Caralho, tem um monte de amiga. Cara. É. Não, aí aí não, aí, aí você tá me complicando. Três, Vou três. perder a amizade. Três de cada, então, vai. Meu hum, Deus, cara. Centroavante, diária, nossa, na época, eu gostava muito da Katia Silene. Tá ela era absurda testando a bola. É. Ela era, era um chute testada dela. E o posicionamento dela, a força dela, ela. Pena que assim, a gente não. não trouxe e não tem acho que hoje o futebol feminino, tanto material para mostrar o talento que essa essa geração tinha o que a Kátia fazia é, jogar dessa posição tá não tô falando ah. nem de, de habilidade não. de e centroavante, centroavante é. fazendo de gol é, é o Ambach e a Birgit Prince, na Alemanha. A Wamba aqui nos Estados Unidos. A e isso foi a, eleita Prince. a melhor do mundo, foi, né? Foi, é. ela era monstruosa. A Birgit não era o nome A que era, é, era terrível, cara. Ela era é. terrível de marcar ela. Chata, né? Não, as nossas zagueiras que já eram altas, falavam: meu, ela é muito difícil marcar ela. Porque é. ela pegar... é, era muito alta e muito forte. A minha era Minha era? Minha não. É, não. não, era meia, a é. Monstro, Monstro, é muito doido. Se eu, é que se eu falo dessa geração, parece que eu estou puxando o saco dessa geração. Mas é, é, é muito louco falar dessas meninas que Não. eu consegui acompanhar, é jogar monstro. contra e ver. É. Era muito monstro. A minha, ela tinha. Ela era extremamente habilidosa. Era uma meia muito inteligente. Tinha uma visão fantástica. A minha ham. Tinha uma visão fantástica. Então é. Eu acompanhei bem, vi bem. É, isso, era né? muito, eram muito boas essas jogadoras. É, não, você, você não tá é, puxando o sardinha. É, não. porque parece que eu tô, ah, é. ela é da de geração fato, dela. É. Mas Só ela... a galera pesquisar aí, ver é. os vídeos, highlights é, aí. Era bizarro. E zagueira braba não, mas zagueira então tira o trabalho, mano. De você Gente, enfrentar um assim, monte, pô… Hein? caraca, mano. Teve, ixi, agora. Poxa, teve bastante. Renato jogou junto com ela, então. <laughs> <laughs> Tem um monte de zagueira chata, cara. Ah, pra, ap pra apanhadas nossas no Brasil. Pô, jogar contra. Treinar contra a Ju, treinar contra a Mônica, a zagueira Ia, mais a, a, antiga. A, a. Aline Pelegrino. Aline Pe... É, Aline. Tânia Maranhão. É. Tânia Maranhão. Tânia Maranhão. Tânia é, Maranhão. É. Tinha a Rafa, Não tinha. Ha, a, não, a Rafa da, é da geração atual agora. É. Lá, a... Naquele time do pano tinha uma. uma Rafa não tinha? Não, lembro, não. Não, nossa a zaga, zaga era. É, tinha, Só tinha que eu era fã, era Rosana. Tinha cara. A Rô, lateral, Rosana. Cara, é. A Ron era insana na lateral esquerda. É demais. A, né? a, a potência, explosão. Cruzava, cabeceava, batia falta. É. Gente, eu vou puxar a sardinha pra essa gente. Aqui <laughs> é são minhas amigas. Cara, mas é uma. Mas é uma geração do, ser, não, do, do Brasil, é porque tinha os Estados Unidos. Sim. Né? No PAN, o Brasil vence os Estados Unidos na, na final, mas Sim. era ali e tal. E... Mas na Olimpíada tinha também essa grande geração dos Estados Unidos com o Orangelo. Em 2007, a Ham, gente ficou 4x1 nelas, em 2007. 4x1 e... no Maracanã e... lotado. Não, no, no, na Copa? Ah, na Copa, Copa na mundo. Copa do Mundo. Copa é, do Mundo. É, é. E era uma seleção fortíssima. O jogo de um dos golaços da mata, né? Isso. É. Foi nesse daí. É. Agora, o... E, e o Maracanã lotado no PAN? Assim, que tô... Ah, insano, né? Pra qualquer atleta é, poder vivenciar isso um dia na carreira histórico, é, né? histórico. Cara, 2007, isso. Cara. é histórico. É histórico. Você fica marcado, não tem jeito. Você lembra, é, jornal, que minha mãe guardava muito jornal né, na época. Então ah. todo jornal que saía ela guardava. Então às vezes eu, mãe, você tem isso guardado? Tenho, tá lá amarelo e tá guardado. Mas é muito legal. É que era o um Maracanã maior do que esse agora, né, porque ainda tinha, era antes da reforma pra Copa, então, cara, devia ter, era isso, não, 78. Não, é era lotado, 70 pra mais. Tinha a teve, lá ficou dentro. Ficou gente de fora ainda, tinha muita gente de fora, que não conseguiu ingresso, não conseguiu entrar, foi, lotou, literalmente. Até hoje, pra você, assim, tipo, em termos de estádio, de atmosfera, é... é cenário, É, né? é, o é me maior. lembra isso. É o maior isso, me lembra, me traz muito isso. P -p pela forma como a torcida é, acompanhou a gente na numa época que não se tinha né, nada para em relação ao futebol feminino e jogar contra a seleção mesmo que na época fosse uma seleção B digamos assim Estados Unidos é né? dos Estados Unidos mas foi uma baita preparação para gente porque nós não tínhamos amistosos internacionais como as outras seleções faziam é. então aquilo para gente foi o nosso teste para a Copa do Mundo uhum. pô cara eu tava lá na semifinal contra o México na final com o Absurdo, absurdo. Sensacional. Cris, a gente quer te agradecer por você ter estado aqui no Charla Podcast Obrigada. com a gente. E resenha. Espero que você tenha curtido a, Sim, a resenha, bem cara. legal. Portas escancaradas pra você voltar aqui a hora que quiser, Lógico. Né? Enfim, transmissões, comentar com a gente aqui, porque não. Pô, sei <laughs> aí. aí, ó. Eu fui escalada pra mais uma, tá é. <laughs> E Cris e Paris, pô. Tá lá no Quem não tá, aí, tá apostando compõe. nisso, quem não tá apoiando, tá me vendo tá errado. Tá Beleza? Errado. Essa é a parada. Cris, show de bola. Obrigada. Manda um abraço pra todo mundo lá do Mengão. Pode deixar. E em breve as meninas tenham essa, essa experiência de jogar no Maracanã, que eu acho que vai ser Fantástico. importantíssimo. E treinar no ninho. E trear no Ninho também, que é uma previsão já que, que se tem, né? Muito obrigado e obrigado por tudo que você fez pelo nosso esporte. Com obrigado, certeza. obrigado pelo convite, por contar um pouquinho, né? Que a história é história é pra caramba, dá um livro, é. mas contar um pouquinho pra vocês e pra todo mundo que tá acompanhando também. Pô, show de bola. Parabéns cara. pela carreira aí, Cris. Obrigada. Muito bom. Muito Olha, bom, e valeu. vai que é sua, que essa aqui sabe enfrentar pressão igual a pouquíssimas na história. Na aquele? hora que o bicho que pega. A pressão bate, o bicho pega. <laughs> Só respira fúria e vai que é sua. É. É. Vai que a sua, Estamos juntos. É, graças a Deus a gente trouxe essa fera Exatamente. braba da história do nosso esporte aqui. Cristiane esteve no Charla Podcast. Palmas pra ela. Parabéns pra essa campanha aqui, ó, Vai que é sua mundial, é sensacional. Dizia, né? tá mundial. Sensacional. Se tá andando na rua aí, Príncipe, no, eu, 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 A gente vive no Rio de Janeiro, mas sim. você tá andando em qualquer cidade aí, dá uma olhada aí que, pô, a campanha tá fera demais, mano. Se você passa ali na Zona Sul, tem um telão absurdo, Pode, gigantesco. Né? Tem Rebeca Andrade, tem Cris, tem Marcelo, tem a galera toda, tamo junto. Time pesadaço, né? O maior sim, time do mundo dos jogos. Estrelas mundiais Exatamente, também. Exatamente. É, muito bacana. Show de bola. É nóis, ó, Charla Podcast. A crise esteve no Charla, Beto. Ó, oh, mais um feito <laughs> ali, ó. Ticado ali. Crise é. e Charla. Foi. Morte lê da história das Olimpíadas. É isso. Só é. isso. Moral com o canal, tá? Pô, tá <laughs> E amanhã Valeu, tem campeão galera. mundial. Amanhã tem campeão mundial. Tem. É, tem? A não ser pra galera aí. Campeão. A do mundo Agora. nossa gira tá, agora, no, nossa Vistoria, gira, tá né? no. Marco Otávio, técnico, técnico da seleção brasileira. Também, tchau. Vai ser campeão com é o Brasil. Show de bola. Valeu, galera. Aquele abraço. É nóis. Tchau.